Percebe, Gordinho? Ai, tá registrando, mas o computador. Quanta coisa aqui no atraso. Olha o sol saindo. Ixi, era outra coisa, porra. Olha os caras, mano, rodinho do sexo. Encostou no canto. Manda ele pro chão, deixa ele no chão. Aí, o cara não sabe o que faz. Esquerdinha sua, chamando o pericão. Atomic, oh, peraí, quem ganhou? Eu. Atomic, uma. O Fábio Chico ganhou uma. O Eduardo duas. O André não ganhou nada. Ganhou duas? O André ganhou duas, maior. Rodinha do sexo, é o jogo da China. Esquerdinha suja, Eduardo tá em choque, não sabe se vai ganhar. Não consegue ficar mais longe. Tá todo mundo se unindo contra ele, ó. É o encontro risco às horas. Eduardo não vence. Tá jogando. É Fábio Júnior, Fábio Júnior, tá 2-2, é a final. Escolhe os esqueminhas sujos. Escolhe o Ares, César, Lombar, Carlos, a Joelma, Valesca. Esqueminha suja, fica longe, todo mundo ficou longe. Ninguém vai bater, ninguém quer perder. Só o Atomic que não ganhou. O Atomic que não ganhou. O Atomic que ganhou uma. Olha a Valesca! Olha a Valesca! Esqueminha suja, tá pau a pau. Tá distante, deixa eles arrancar sangue. O esqueminha é você ficar de longe, deixar os caras se matar, depois você vai bater neles que eles estão fracos. Já era, fô. Olha o Espírito, tá só dando risada aqui, ó, do meu lado aqui, ó. Só no esqueminha sujo, ó. Já perdeu, Eduardo? O Eduardo tá fora. Ele é só esqueminha. André! Opa, peraí. Ah, tá certo. O André passa pra próxima fase. Próximo jogador, Luciano, Speed, Bendel. Não, peraí. Luciano, Speed, Bendel e Rodrigo. Cara, tem dois Bendel. Não, não é Bendel, não. É Bendel, coloquei. Não, não é Bendel, não. Bendel tá na outra fase. Gente, precisa de um na chave. Quem vai jogar? Vai, Alexandre. Ô, Joy! Você chama... Já é o Joy aí. Senta aí, Joy. O Joy já chegou jogando. Joy! Tudo bom, Joy? Seja bem-vindo. Como é que você tá? Ó, Luciano na primeira, Speed na segunda, Joy e Rodrigo. O A ou o B, ele seleciona um dos bonecos na arena pra você enfrentar, pra você bater de frente. 5, 4, 3, 2, 1. Não, não tem sequência pro start, gente. Agora é valendo. Valendo, tapa na cara, dedo no olho e risca zói. É a segunda batalha do torneio de Xena pra Nintendo, pra minha mãe. Eita, cuzão, invocou ali o Naruto ali, ó. Ó, o esqueminha do jogo, o esqueminha sujo é você ficar longe de todo mundo, deixar todo mundo se lascar lá e ficar fraco e depois entrar na rodinha do sexo.
Rodinho do sexo encostou, o pessoal tá ligeiro. Tá lá atrás, tá usando a roupa. Esqueminha sujo, risca as olhas no chão, pega o pra tudo lado. Vocês podem bater também, gente. Teve um que aprendeu da especial. Não são todos os personagens que tem especial, mas tem. Opa, tem um que foi pro saco. Quem foi? Luciano Yunus. O choro é livre, começou igual pra todo mundo. Já tá chorando. Chama uma espada, arrancou. Tá nas costas, tem um que vai pro... Quem que tá com a barra cheia? Quem que é o Ares aí? Speed Wiz. Cima, gente, bate pelas costas. Vai, bate isso. Errou de novo. Bate no Ares ali, gente. Olha o Ares administrando ali, ó. Esqueminha sujo, rodinho do sexo, encosta nele. O Ares vai ganhando. O Rob também tá com a barra cheia. 25 segundos pra acabar. Rodinha do sexo, encostou no canto. 20 segundos pra acabar. Um já foi pro saco. Deixa eu ver quem tá triste. Tá os quatro apertando, já foi pro saco. 10 segundos pra acabar, o Speed vai levar, rodinho do sexo nele, todo mundo. O Luciano tá perdido, tá todo errado, risca as olhas no chão, chamou 2 segundos. Speed Wiz! Mais uma. Thank you.
respeito que está aqui com alta energia. Vamos ser a participação do espírito. O espírito revida que está ensinado. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Todo mundo pra cima da Xena de 4 aí. É isso aí, senhoras e senhores. É a dominação aqui, geral do Luciano. É a brincadeira de 4, é ele que manda aqui. É isso aí, que tá aí. Todo mundo escolheu o mesmo personagem anterior.
agora a luta é pra valer, senhoras e senhores. Olha lá, o primeiro a tomar ganho aqui foi o Sam, que logo contra-atacou o atalhista que tomou o seu nome de hoje. E a batalha é impressa, segue com vantagem pro Sam. Só o Speed que tá com a barra cheia, senhoras e senhores. Os demais aí estão com a energia efetivamente comprometida. Opa, olha o Luciano, você não partiu pra cima do Ares e pra diminuir essa vantagem. Olha, o Luciano vai dar de distante mais o Ares. O Ares tá prestes a cair. Luciano caiu! Ares caiu! Rodrigo! Dois pontos, Luciano com dois pontos. E essa foi mais uma batalha que pode encerrar a chave, senhoras e senhores. Luciano passando, a chave encerrada. Rodrigo passando, a chave encerrada também. Então, Speed, Joey, façam suas melhores estratégias, escolham seus melhores pontos e partam pra cima dos seus adversários com toda a calma e tranquilidade, mas também com força e agressividade. Roupa está no chão, Rodrigo foi eliminado, a chave ainda pode prosseguir. Temos aqui a música do teu dia, ele é com vantagem. Opa, a vantagem vem pro Ares agora, ele é o Speed aqui, que pode ter a vantagem. A batalha segue pro Speed e Luciano, Luciano derrotou o Speed. Agora só o Joey pode impedir essa chave de acabar. É Joey contra o Luciano, Luciano contra o Joey. E Joey win! É 2-2-1. O Joey está com um pontinho aqui, senhoras e senhores. E mais uma batalha segue! O Luciano teve que adiar sujo. O Luciano sai na vantagem. Ataca com a rampa com força e agressividade. Olha o rampa e o Luciano eliminado aqui pelo Luciano. Senhoras e senhores, temos uma batalha aqui incessante. Opa, olha aí o Speed aí atacando aí com o Luciano. Opa, o Luciano começa a sentar uma sequência. Solta uma sequência incrível de golpe com o Luciano. Foi chutinho pra cadinha até quase cair, senhoras e senhores. Rodrigo acabou sendo eliminado novamente, senhoras e senhores. A chave só vai encerrar se o Luciano vencer. E o Luciano acaba de derrotar o Speed. Agora, opa, o Speed ainda tá de pé. O erro é meu. O Speed tá de pé aí. Ele já tá avançando e Speed down. Agora segue aqui a batalha entre o Joey e o Luciano. Opa, adivinha só. Joey wins. Não, estamos 2-2-2-0. O único que ainda não voltou foi o Speed. Agora a chave está prestes a se encerrar, senhoras e senhores. Apenas o Speed vencendo continua aqui o torneio. Então todos de olho aqui, porque a batalha está prestes a se definir. Selecione o cenário. Opa, o cenário foi a cidade antiga. Os times estão de frente. Opa, temos um time igual. Voltem por favor ao menu principal. Temos que corrigir esse erro, senhores. Vê, por favor. O B. Volta pro menu, por favor. Beleza, ó, muda de novo. Aí, pegou. Agora tá em ordem, senhores. Podem prosseguir, por favor. Opa, olha a batalha final. Estamos todos aqui na arena do Coliseu, senhoras e senhores. E é sério, esse Coliseu mais lindo aí. Esses jogadores se estudam, mantém a vantagem, tentam atacar com pouco tranquilidade. E os golpes são devidamente planejados. Opa, o primeiro golpe é dele. Opa, olha só, olha a sequência de chutinho. O talista ataca. Opa, o segundo começa a se fechar. Todo mundo está calmo, todo mundo está indo com tranquilidade. Todo mundo está evitando um confronto direto. Senhoras e senhores, opa! Temos a Kalisto aqui sofrendo ataques. É o Joey que está perdendo mais energia aqui. Só que ele está lutando contra o Luciano aqui com o Luciano. Opa! O que está acontecendo? Está sendo um ataque incessante para a próxima do Ares, é isso que eu estou vendo?
O jogo está prestes a se equilibrar. O round está terminando. O prêmio está prestes a ser senhores. É 5, 4, 3, 2, 1. Adivinha só, o jogo continua. Speed, win! O Speed acabou de conseguir seu primeiro ponto, senhoras e senhores. Agora só falta o Speed conseguir mais um ponto. Se isso acontecer, não tem jeito. Aí vai pra morte, súbita completamente. Por enquanto temos três jogadores empatados aqui. É o Lucian, o Joey e o Rodrigo. Cada um estão com dois pontos aqui no duelo. Enquanto isso, o Speed acabou de conquistar seu primeiro ponto. Os jogadores a recuperabilidade. Eles estouram. Tentam atacar com toda a calma. Eles tentam atacar ali no erro do adversário. E nesse erro aí, quem está sofrendo por enquanto é o nosso amigo Joey aqui, que joga com a personagem Calisto. O Joey é o único que acabou levando um ataque. Nós estamos nos 10 segundos finais. 5, 4, 3, 2, 1. Speed! Wins! Agora chegamos ao momento crucial, senhoras e senhores. O duelo mais disputado está prestes a acabar. Quem levar essa luta passa de fase. Todo mundo com dois pontos. Não tem jeito. A batalha acaba nesse momento, senhoras e senhores. É a última batalha. Todo mundo, os quatro. É a batalha de quatro ali no matinho, senhores. E agora, jogadores, passa de força e agressividade. O Luciano pode passar do Joey com agressividade. O Joey não encara o Luciano. Deixa aberto para os ataques incessantemente. O único arquiteto continua aí, tá com vida. É o Rodrigo. O Rodrigo é o único que não perdeu. Enquanto os demais jogadores seguem se degladiando, eles avançam com agressividade. Dessa vez não deve ser por tempo que a batalha vai acabar, hein, senhores? Pois é, o Joey é o único que está sofrendo mais aqui. Ele está sendo eliminado pelo Luciano, é isso mesmo? Estamos todos de olho aqui, senhoras e senhores. Opa, um caiu, é o Joey. O Joey está fora. Estamos nos 10 segundos finais. A batalha pode acabar agora, senhoras e senhores. 4, 3, 2, 1. Speed. Empate. Foi empate. Pode seguir. Quem disse que não dava? Quem disse que não ia continuar? Os caras conseguem empatar. Eu acredito! E a batalha segue equilibrada aqui. Os caras aqui seguem no torneio. Seguem com calma, com tranquilidade. E os caras estão de olho. Opa, olha só, tem dois duelos acontecendo. Tem dois pares jogando no seu carro, se encarando. Já passamos da metade do round, a coisa segue. A batalha segue apertada aí. Dois jogadores estão prestes a cair. Somos o Joey e o Rodrigo. Enquanto isso, o Speed segue na vantagem nos 10 segundos finais. A coisa pode se definir. A coisa vai se definir. 4, 3, 2, 1. Speed! É o Speed! Acabou! Próxima chave. Ele passa, né? Eu sabia que o Speed ia passar, ele tava no esqueminha sujo. Você que me ensinou, rapaz, antes das lutas. O esqueminha era só ficar longe, deixar os caras se matar. E a segunda chave se define, senhoras e senhores. É a segunda. Bendel. Próximos jogadores, se aproximem. Bendel. O colecionador. Diego Ramírez, o colecionador. Peraí, tem dois alemão aqui? Bicho. Bom, temos um alemão aqui, ex-carente, matador de federandos. Sai do Mega, rapaz, sai do Street Fighter aí, vem jogar aqui, Xena. Ah, é sem pai, pode pôr sem pai. E sem pai, o cara que ninguém ama aí também vai participar, senhoras e senhores. Então temos aqui o Bendel, Diego Ramírez, sem pai, alemão, ex-carente, matador de veteranos, olha o alemão aí. Só temos dois outros jogadores, cadê os demais? Cadê aí o Bendel? Cadê aí o sem pai?
Você e pai já foi embora porque ninguém ama ele? Opa, olha o Bendel aí. Bendel chegou. Cadê o último jogador aí? Opa! É só o segundo? Oi! Isso aí! O Bendel é o primeiro. Primeiro lá, o Bendel, por favor. Diego, segundo, sem pai, o terceiro aqui, por favor. E o alemão, esse carente aqui, é o nosso quarto jogador. Por favor, se aproxime aí, alemão, também. Quem pausou aí? Quarto controle aqui na mão. Não, é o quem pausou. Chega mais, chega mais. Calma aí, deixa eu tirar uma coisa. Gente, não. Não aperte o botão amarelo. Pra escolher o azul. Beleza, senhores. Todo mundo já pode escolher seus personagens aí. Todo mundo de olho. E é o seguinte: a primeira batalha é pra teste pra todo mundo. Se aproximar dos controles, por favor. Não aperte os botões amarelos. Por enquanto, não. Beleza. Os botões amarelos são pra bater. O A e o B é pra trocar o áudio. Primeira luta é teste, não tá valendo. É o seguinte, os botões amarelos batem vocês, o A e o B trocam os personagens que estão sendo mirados, então você tá olhando pro personagem, aperta A e muda a visão pro outro. O botão R, o botão de ombro R, pula. E o botão C, que é o botão de trás, ele agacha. Então ele muda os ataques e ele já aperta o botão C também. Então todo mundo aí vai pegando os seus esquemas aí. Bota! Quem é o filho da mãe que lançou o especial? Sei lá. O especial como é que é aí, ô Diego, seu sapato? Então apertando tudo é especial aí, cara. Aperta todos! A batalha de praxe acabou. Prontos ou não, a coisa está valendo, senhoras e senhores. Então, bora fazer pontos aqui. E vamos lá, vamos ficar de olho. Quem tá aí nesse começo? Primeiro que tem assiste aí é o Diego Ramirez, hein? Ele tá passando ali sem tomar dano de ninguém. O defender é a posição oposta ao inimigo. Você tá encarando o cara na esquerda, você sai a ponta pra direita e defende. Então, beleza, seguindo a batalha. Quem presta pra cair? É o alemão. O alemão está com aros aí e ele é o que tá com menos energia. Enquanto isso, ali, o senpai também. Olha o pessoal de novo. Ó, os dois seis da direita aí, ó. Dois de cima aí vão acertar, hein? Beleza. Opa, temos um no chão. Ó, ó, o Diego tá no chão. Agora. 5 segundos pra acabar. 4, 3, 2, 1. Bendel, Bendel, Bendel win. O Bendel é o primeiro a pontuar aqui no torneio de cheiro na semana, senhores. Agora vamos lá. A batalha, senhores. Opa, olha o rodeando sexo. Olha o rodeando sexo em cima do senpai. Foi um entrar na buraca do senpai. Quem tem? Receba! Ele tá apontando os especiais aí. Tá botando fogo em tudo, senhor. Opa, quem tá prestes a cair é o senpai de novo. É o senpai, todo mundo me achando. Estamos aí nos 5 segundos finais. É o terceiro. Opa, um caiu. E foi o senpai. Senpai está aí, fora. O próximo que está prestes a cair é o alemão. Esse cara de mata no veterano. Opa. Olha o que acontece. Bendel win. Dá o segundo ponto do Bendel. Se vocês deixarem, ele encerra a coisa agora, hein, senhoras e senhores. Podem ficar de olho. Opa, temos dois jogadores no time azul. Aperta o amarelo, perdoe. Isso, muda de novo. Vermelho, fechou. Pode escolher um personagem sem medo agora. Selecione Marina Clara aí, por favor, senhores. Marina Clara. Estamos de lá.
olho aí. Estamos na cidade. Todo mundo na Xena, aperta ali, ó. Na Xena ali, ó. De vermelho ali, ó. É verdade, a Xena tá na frente. Então, senhoras e senhores. Aliás, não, né? Então, sim, senhor, se quiserem sobreviver, tem que eliminar a Xena primeiro. Mas os caras não ligam, os caras não se importam. É um duelo que tem entre dois jogadores de por vez. A Xena está prestes a cair. As duas Xenas estão prestes a cair. Elas estão batalhando dois por si, aliás. Opa! Opa, minha irmã! Sem pai! Down! O Vendel caiu, a batalha prossegue, senhoras e senhores. Quem será o próximo a pontuar? Alemão, ex-garante, matador de veteranos. Wins! Ok, o Alemão. Na Xena. A primeira pontuação. Todo mundo sabe que se o Vendel vencer, essa chave já encerra. Então, todo mundo de olho, senhoras e senhores. Pois bem, enquanto isso, seguimos aqui com a batalha. Os caras não estão fazendo rodinha do sexo não, adivinhação. Os caras... Eita! Olha o Vendel tá descendo a sua ali, metalista, senhoras e senhores. O que é isso? Chegou a mina, tá tomando pastilha direto, que é isso? O dia que vai cair, senhoras? A Xena ali, ó, pega a Xena, você vai ganhar! Já passou a metade do round. A Xena está na frente. A chave pode se defender agora. Oficial, senhores! Temos dois jogadores que prestes a cair, é o Alemão e é o Diego. A Xena, né? A Xena segue na frente. 10 segundos. Opa, 10 segundos, tá acabando a batalha. Se a situação se mantiver assim, opa, vai acabar. Acabou a chave, senhoras e senhores. Quem avança? É o Vendel win. Ok, senhoras e senhores. A próxima chave aqui. Vai o Jeremias, o Reginaldo, Leandro Oliveira. E temos uma vaga. Quem vai querer jogar aí? Então vai o Timóteo. Olha, pode crer. Reginaldo, Jeremias. Isso. Falta um. Então, Reginaldo, seu primeiro controle, por favor. Ah, não, segundo. Não vai, tem que ir o Anderson. Anderson. Não. Beleza, então estamos com os quatro aqui, cada vez aqui. Jeremias, primeiro controle, por favor. Anderson, último tiro, por favor. Então, beleza. Ainda não, é o seguinte. Ó, batalha de teste para todo mundo se acostumar. Os botões amarelos são de ataque. A e B mudam o foco. Por quê? A gente mira em um dos personagens. O A e B muda o personagem que está sendo mirado. O R, que é o botão de ombro, pula. O Z, que é o botão de trás, agacha. Para defender, você está encarando um personagem. Você tem que olhar para o lado oposto dele. Se o personagem estiver do lado esquerdo da tela, você aperta para o lado direito no analógico e aí ele defende. Mas todo mundo está acostumando aí. Descubram aí as sequências que são possíveis. Os dois Cs de cima, é verdade. É, o C para cima e o C para direita. Quando está disponível especial, é só apertar os dois ao mesmo tempo que são de especial. Opa, beleza, acabou a batalha de teste. Então, prontos ou não, senhoras e senhores? Tá valendo! Vamos ver quem vai pontuar primeiro. Então, beleza. Como tá seguindo a batalha? Opa, o Jeremias é o primeiro que tá tomando mais dano aí. Segundo o Stanley Joker aqui, o nosso Anderson. Que tá, é um que já recebeu algum dano. Os demais aí estão intactos, estão longe aí, só deixando os outros se ferrar aí. Mas fiquem de olho aí, senhoras e senhores, pois quando o tempo acaba, quem tem mais energia é quem segue na batalha. Se você tiver
9 encontros no grupo do grupo de WhatsApp do colecionador. Encontro Escazóio. A batalha de 4 acabou agora e quem venceu é o Leandro Oliveira. O primeiro ponto vai pro Leandro Oliveira. E segue na batalha de sexo. Opa, olha o Rogério Sexo acontecendo ali. Olha o Rogério Sexo em cima ali. Opa, olha a Galice tomando o dano, senhoras e senhores. O Timóteo assim. O Timóteo aqui tá tomando o dano. Opa. Olha só. Opa, olha o Jeremias partiu com força e agressividade pra cima do Anderson. Achou uma sequência ali que arregaçou. Tirou mais da metade do dia do Anderson. E segue a batalha. Vem aqui o Timóteo que segue. Distância todos os demais jogadores aqui tentando com mais energia até o fim, deixando todo mundo se matar enquanto ele fica distante observando, senhoras e senhores. E aí, vamos deixar o espectador vencer? Porque o Anderson já caiu. Faltam dois jogadores, faltam 5 segundos. 4, 3, 2, 1. E adivinha só quem ganhou? É o Timóteo. Ué, você é o 3? Ah tá, foi mal, foi mal. Então era o Leandro que tava lá no esquema assim, foi mal. Em todo caso, 2 pontos para o Leandro. Se vencer de novo, acaba a chave. Então já sabe, hein? Rodinha de sexo em cima da... Deixa eu escolher ali. Ó. Eu tô... Ó. Os personagens... Para. Só o seguinte. Tem 3 personagens no mesmo time. O número 2 aperta o C. Aperta de novo o C e o último. Aperta o C de novo. Aí, beleza. Beleza, parou. Agora. Aí. Tá certo. Beleza, agora sim. Se não a batalha com 20 times. Por enquanto tá certo. Pode escolher aí. Aperta o A que a gente vai seguir pra essa que pode ser a última batalha dessa chave. E aí, essa batalha começa, o que o pessoal faz? Começa a passear no parque. Já vamos pegar, já vamos plantar. É isso, opa, olha o que tá acontecendo. Aí começou uma rodinha do sexo aí, viu? Opa, tá todo mundo partindo pra cima do Leandro. A rodinha do sexo em cima do Leandro. Essa batalha prossegue, senhoras e senhores. O Leandro Dion. Enquanto esses jogadores aí seguem tentando garantir mais um pontinho aí. Por enquanto, o único que tem pontuado aqui é o Leandro Oliveira nas 2 primeiras batalhas. Estamos aqui de olho pra ver quem vai ser o próximo pontuador. Opa, olha a batalha seguindo, olha a batalha seguindo. Vai acabar, hein? São os 10 últimos segundos. O Timóteo, é o Timóteo mesmo? Timóteo! É 2-1 aí, vai seguindo a batalha. São 2 pontos pro Leandro Oliveira, 1 ponto pro Timóteo. Os demais aí estão zerados, senhoras e senhores. A batalha tem o potencial de continuar prosseguindo aqui, mas apenas se o Leandro Oliveira for derrotado. Mas quem está na desvantagem por enquanto é o Jeremias, que foi quem mais tomou dano. Ele está prestes a cair, enquanto os demais tomaram, sei lá, um beliscão da cara. Opa! Como é que aconteceu? Pião! Jeremias e Pião! O que é o Anderson? O Anderson foi quem está prestes a cair. Nossa, e mais dois gritos em cima do rabo dos caras aí, Brasil. Eu não entendi essa questão do César aí. Ele chamou a plateia e não aconteceu nada. Mas seguindo, 5 segundos finais. A batalha pode se definir. Vamos ver, vamos ver quem está com mais energia. Põe empate. Empate Marcelino em terceiro. Ninguém pontua. Vai seguir a batalha. Vamos lá, a batalha pode se definir. Temos duas duplas duelando, basicamente, senhoras e senhores. Opa, agora temos uma aí no espanto de todos. A batalha segue, segue com força e agressividade. Olha o César partindo aqui na roupa com força e agressividade. Pera aí, quem é?
Ih, tá caindo, tá caindo, vai cair. Leandro Oliveira e Snell. Vai seguindo a batalha aí. A batalha vai continuar nessa chave ainda não vai encerrar. Quem é o próximo a cair? O Jeremias tá caindo. Opa, o Jeremias, ele acabou de tomar a última sequência. E nos 10 minutos finais, a batalha fica aí entre Anderson e Timóteo. Timóteo Anderson. Timóteo. Win. É 2-2. Agora são dois jogadores prestes a avançar. E aconteceu de novo. Alguém apertou o 6. Aí. Mais uma vez, Timóteo, por favor. Não, aperta o start. Já era, fechou. Tá? Só escolher o personagem. É o A. Ah, fechou. Não, temos duas cenas em batalha aqui. Estamos de olho aqui porque dois dos jogadores estão prestes a avançar. É Leandro Oliveira e é Timóteo. Agora sim, opa! Esse ataque tá acontecendo com o Sino Jeremias, não é possível, rapaz. Quem tá atacando? Johnson é o Anderson. Anderson que tá atacando ali o Timóteo com força de cidade, é isso mesmo? Vamos ver. Temos dois jogadores que estão atacando ele. É o número 1, Jeremias. O número 2, Timóteo. Opa, olha uma roda de 75 do Timóteo ali, é isso mesmo? Opa, mas foi o Jeremias que caiu, senhoras e senhores. E entretanto, o Timóteo está prestes a cair. E quem está na vantagem é o Leandro Oliveira. O Leandro Oliveira pode avançar de chave, senhoras e senhores. Olha a batalha seguindo. Leandro derrubou mais um. Leandro derrubou o Timóteo. Agora segue ali, Leandro. Leandro Oliveira. Olha o Leandro. Olha o Leandro. E Leandro Luiz. Leandro avança, passa de fase, senhoras e senhores. Agora vamos aí às batalhas semifinais. Finais, né? Foi o Leandro Oliveira. O Leandro Oliveira passou. E aí ficamos com quatro jogadores restantes, é isso mesmo? Já sei. Vai ser o nosso primeiro torneio encerrado, senhoras e senhores! E, opa, chegamos com mais dois convidados, aê! Então vamos aos nossos finalistas. André, Speed, Mendel e Leandro Oliveira, sigam para a batalha final de Xena! Vamos lá, o Mendel no primeiro controle, Speed no segundo, perdão. O André no primeiro controle, o Speed no segundo, Mendel no terceiro, Leandro Oliveira no quarto. Mendel, terceiro controle, por favor. Terceiro? Terceiro. O Speed vai no segundo. O André, cadê o André? Já tá valendo pra cá e arrisca só. Já tá valendo pra cá. Né? Chega mais, André. Tá valendo medalha. Vai perder pro W.O.? Já tá valendo medalha. Diego, dá um tempo aí, por favor. Ó, como é que a gente vai definir primeiro, segundo e terceiro lugar aqui na final? Então, e aí? Como é que tá? Ah, quem ganha 3 é o primeiro, continua jogando. Ganha mais 3 é o segundo. Então, beleza. Não, peraí, vamos pra cima. Não, eu achei interessante a ideia, porque o Mendel disse o seguinte: o primeiro a alcançar 3 pontos é o primeiro colocado. Depois o segundo a alcançar 3 pontos é o segundo. Aí depois o terceiro. Vai ficar um pouquinho. Na verdade, esse jogo é rápido, 60 segundos cada batalha. Então, ganha 3, por exemplo, 3 você, 3 você, 3 o outro. É isso aí. Valendo, troco, valendo medalha. Valendo medalha, senhoras e senhores. Agora sim tá valendo. Então, vamos lá. Temos 3 jogadores experientes aqui. 3 jogadores que seguem o esqueminha suja aqui pra vencer. Todo mundo trancado no quartinho aí. Vezes aí, finalizando aqui essa brincadeira.
34 aí, olha só que coisa gostosa. O Patrick tá ficando. Ih, né? O André vai ficar com. Opa! O André tá tomando mais uma surra ainda, cara. Tá batendo tudo no André, no terceiro. Tá chegando o rapaz. Pera aí, opa! Olha o Bengal, acabou caindo antes, né? Então vamos lá, quem tá partindo pra cima? O Leandro Oliveira tá partindo pra cima aqui do Speed, é isso mesmo? Mais ou menos, agora ele tá indo pra cima agora. Ele não tá encarando o André Batista. Ele tá apanhando só por causa disso, só por colocar o ponto certo. E o que aconteceu? Speed, win! O Speed é o primeiro a pontuar, senhoras e senhores. Então estamos todos de olho aqui. Um ponto aqui pro Speed. Enquanto isso, os demais jogadores aqui tentam pontuar aqui e seguir na batalha. Ô Jeremias, pode pegar a prancheta pra mim, por favor. Vamos lá, os jogadores saem caprichados. Obrigado, mano. Os jogadores saem aqui pra uma batalha caprichada. Cada um assustando, mas o Leandro Oliveira acaba sendo atacado pelas costas aqui. Perde muita energia, perde um pouquinho mais da metade. E estamos de olho aqui, porque o mundo vai ser pontuado até o extremado momento. É o Speed. Enquanto esses demais aqui seguem na batalha, são os 15 segundos finais e o pessoal aqui está com a batalha muito equilibrada. O Speed e o Bengal aí estão prestes a empatar essa batalha. Lembrando que o empate não vai pontuar se acontecer. Opa! Desempatou! Zero! O Speed wins! O Speed já segue com 2 pontos aí, se aproxima do primeiro lugar no torneio aqui de Xena no quarto do nono encontro do grupo no WhatsApp do O Colecionador. O encontro risca as olhas. Fecha o olho lá. Beleza. Então estamos de olho aí. Não tem o time repetindo. Então a batalha segue valendo, senhoras e senhores. Os caras se estudam. Eles ficam à distância. Ficam esperando o momento adequado e certo para atacar. Eles vão ficar muito organizados. Olha a estratégia. E tenta partir com força e agressividade. Olha o primeiro confronto acontecendo. É o Bengal contra o Leandro Oliveira aqui no primeiro confronto. E o Speed ganha o confronto também. Acaba tomando dano. Opa! Os jogadores se enrolaram um pouco. Ele já passou a primeira metade aqui do torneio, senhores. A vantagem segue no segundo tempo. Opa, peraí, está prestes a cair. O Bengal está prestes a cair. O Bengal é quem tomou mais dano até agora. Opa, Bengal espião. A batalha vai seguindo. 10 segundos finais já. A vantagem segue na mão do Speed. 6 segundos, 5, 4, 3. Mais um down, é isso, mais um down. Tá entre 1 e 1. O Speed já garante primeira colocação no torneio, senhoras e senhores. Speed wins. 3 vitórias seguidas, garantindo o primeiro lugar aqui no torneio de Xena no Nintendo 64. Agora pode só brincar, Speed. Porque é uma batalha que tem entre os 3 demais jogadores aqui na disputa pelo segundo lugar. E numa performance espetacular, o Speed aqui é o primeiro a vencer o torneio, senhoras e senhores. O nosso especialista em Mortal Kombat vence aqui no jogo de arena também. André Martins Espião. O Speed achando ali, ó. É a tal da Liga de Vez. Ah, é pode ser. Então, galera, quem tá apanhando? Faz o seguinte, sai daí, Speed. Aperta o B, por favor, aí, no controle do Speed. O Speed já ganhou. Primeiro? 3 seguidas, velho. Caraca, Zé. Tem premiação e medalha, hein? Beleza, estamos de olho. E seguem os 3 jogadores aí que não pontuaram nada aí. Vão seguir aí pra disputa pelo segundo e terceiro lugares aí. Opa, estamos no mercado municipal. Cadê o som dessa jossa? Caralho, o som. Enfim. Então tá bom, o único som aqui é o som ambiente. O som da Xena aqui já ficou de fora. Opa, quem caiu? Caiu o Leandro Oliveira. Leandro Oliveira, que era o Ares Branco ali no caso. Enfim, a batalha segue aqui entre Bendel e André. Bendel wins! Não
Alguém ajeita esse som aí, por favor? Dá pra mexer? Ah, não. Caiu o som completamente, velho. Mexe aí, por favor. Ué, eu tô escutando o que eu tô pensando. Pera aí, agora até me perdi. Quem venceu foi o Bendel, é isso? Isso. Então, um ponto pro Bendel. Beleza, valeu. Entendeu? Não é o volume, é o encaixe aí de algum jeito, velho. Não tá saindo aqui não o som. Galera na live aí. Ao vivo é assim mesmo, hein? Ao vivo é assim mesmo. Como vai ter, tá pausado? Despausa aí. Vamos despausar só pra arrumar. Depois volta esse round. Beleza, esse round aí não tá valendo. Mas se quiserem brincar de bater um no outro. Quem quiser brincar de bater aí só pra treinar, pode ficar à vontade. Mas esse round não tá valendo, hein? Vamos deixar aqui rolando só pra verificar se o som vai voltar. É isso aí, o nosso time técnico segue trabalhando aí no problema. Lá não é. Reinicia o jogo. Lá não é. Reinicia o jogo. Aqui não é. É, fazer o quê? Volta aí. Vê se tem jeito de voltar aí. É esse Everdrive bicheiro aqui, ó. Pô, Léo. Tô com um negócio bom, velho. Beleza, bora iniciar de novo aí. Letra X aí, Xena. Não tem subtítulo o jogo da Xena, por favor. Xena N64, perfeito. Então, beleza, A pra continuar. Fechou. Aê! Era só o bug do Marcos. Pô, Léo! Ele vai ganhar esse campeonato de Xena, vai ganhar o jogo de Xena. Pera aí que o Jovem Rojas. É, já ganhou. É, o Speed já ganhou. Aí estamos disputando o segundo e terceiro lugar aqui. Beleza, senhoras e senhores, cada um em um time diferente. Estamos prontos aí pra começar mais uma batalha. E temos mais uma batalha aí pelas finais, senhoras e senhores. É Loma, Xena e Ares. E agora sim, teremos uma batalha diferente. Obrigado! Então, na batalha. Opa! Pera aí, olha o Bendel. O Bendel tá saindo pra cima aí do Ares. E o Leandro Ferreira eliminado pelo Bendel do outro lado. Olha o Bendel partindo pra cima também do André. Você é Loma, foi na hora. O André tá partindo pra cima aí com força e agressividade. Opa, a batalha sendo eliminada. Olha só, tá acabando. André Wins. E a batalha pelo segundo lugar segue acirrada. Opa, era pra sair um especial ali. Mas beleza. Bom, acontece aqui do André Tadio China. Opa, começou a atacar o Ares com força de agressividade. O Leandro Oliveira está prestes a cair, senhoras e senhores. Aqui mais tomou dano. Os personagens se afastam. E o circo de carne se afastam. Olha só o Bendel agindo com agilidade. O Bendel tá sendo traiçoeiro. Tá atacando com força de agressividade. Bateu, vai derrubar. Olha o Bendel na vantagem. Olha o Bendel. Bendel wins. O André quase exposta na reação, mas Bendel fica próximo aqui ao segundo lugar, marcando seu segundo ponto aqui no torneio. É isso, senhoras e senhores, está prestes a ficar uma batalha de um contra um. Impressionante que o segundo lugar aqui está mais disputado que o primeiro. Opa, o Bendel está caindo, é isso mesmo? Olha só o Leandro Oliveira partindo para cima do Bendel, que consegue se virar. Agora. Opa, Leandro Oliveira exposta uma reação ali e ataca o André Martins com força e agressividade. Opa, olha a rodinha do sexo em cima dele. Olha a rodinha do sexo em cima dele. Bendel, Bendel e Leão. Quem é eu? Leandro Oliveira wins. Leandro marca seu primeiro ponto no torneio aqui. Esforçando uma reação contra o André, que está com um ponto, e contra o Bendel, que está com dois pontos, prestes a levar o segundo lugar aqui. Então estamos de olho aí, senhoras e senhores. Os três jogadores restantes se degradiam aí, tentando a premiação no nosso torneio. Vamos ficar de olho que a coisa deve esquentar ainda mais que os focos de Ares ali. Opa, é o Bendel que está prestes a cair, é isso mesmo? Ele está batalhando com força e agressividade ali. Opa, olha onde a gente está ali, partindo com força por cima do Ares. Ele está tentando derrotar o Leandro Oliveira. Enquanto isso, o Bendel tenta ganhar distância, tenta se aportar. Mas o André Martins, contra-ataque
do Mengão. E a batalha aqui fica pra ver quem vai alcançar os dois pontos agora, senhoras e senhores. Os dois aqui entrando, o Matheus e tirando a Oliveira. A batalha está na mão de quem? De quem vence? Eu, André Wins. O entorno piscatório. O nosso louco agora opção. Opa! O B, o B, por favor. Deu certo. Agora podem escolher seus personagens. Está cada um diferente, então a batalha vai valer, senhoras e senhores. Você por enquanto não, né? Xena, xena, xena. Não, é que o segundo controle aí colocou um bot. Tem que dar um jeito de tirar esse bot. Estamos prestes aqui a encontrar aqui o segundo colocado aqui do nosso torneio, senhoras e senhores. A batalha segue aqui entre quem ganhou? André Martins, Leandro Oliveira. Peraí, quem viu o primeiro tomar dano ali foi o André Martins, isso mesmo. Olha só, Neck partiu pra cima do André de novo. Parece até que não conseguiu. O único que está em desvantagem aqui dentro é o Leandro Oliveira. É o único que montou apenas um ponto. E tem mais aqui o Miguel e o André Martins. Qualquer um deles que vencer leva a segunda colocação, senhoras e senhores. Então vamos ficar de olho. O Leandro Oliveira está em desvantagem aqui. O que isso significa? Significa que a batalha vai se definir agora. Segundo lugar vai sair dessa batalha. Está entre Miguel e o André Martins. O Miguel está ganhando. A gente está querendo ganhar a vantagem. E adivinha só, Bendel Wins. Agora não, o Bendel acabou de se levar ao segundo lugar. Já estava com 2 pontos. Você já estava com 2 pontos, você já ganhou. Bendel ao segundo lugar aqui. Agora batalha entre vocês dois aqui pelo terceiro lugar. Então beleza. Agora a batalha é de 1 contra 1, senhores. A batalha em arena entre os dois jogadores restantes aqui. Temos aqui André Martins e Leandro Oliveira. Calisto contra Lauma. Beleza, então estamos de olho. E a batalha começa. Agora não tem o que esperar. Não dá pra ficar esperando os outros se matarem. Todo mundo observando. É 1 contra 1. É 8 contra 1. Opa, olha os ataques aí. Olha o ataque da Alma em cima da Calisto. O Leandro Oliveira sai na vantagem. Já vem a gente próxima reação. Mas o que acontece aqui? Leandro Oliveira alcança seus 2 pontos. O que isso significa? Significa que o resultado dessa batalha se define o terceiro lugar. André com 2 pontos. Leandro Oliveira com 2 pontos. Essa batalha define o terceiro colocado, senhoras e senhores. O torneio vai acabar! Vai acabar! Enquanto o André Batista está partindo com muita força. Opa, olha o Leandro Oliveira esforçando uma reação. O André Batista está partindo. Olha só a reação. Mas o André Wins. E acabou o nosso torneio, senhoras e senhores. Temos aqui o Speed em primeiro lugar. Bendel em segundo. André Martins em terceiro. Diego, premiação, por favor. Diego, momento da premiação. Come on.
pode distribuir as medalhas aqui, por favor? Pô, tira a mão da linha, você é, rapaz. Beleza, os vencedores se posicionem aqui em frente ao nosso monitor, por favor. Speed, por favor, aqui em frente. Mano, seja por isso, velho. A gente vai. Apitando terceiro lugar aqui, fica com o nosso time. Peraí, sai de isso aqui. Em terceiro lugar, o parabenizo o André Martins. Aê! Nosso terceiro colocado aqui é André Martins, senhoras e senhores. Muito obrigado pela participação aí. Olha só o prêmio que o André levou. Beleza, vamos ao prêmio do nosso segundo colocado então. Valendo. Esse cartinho de São Paulo aqui, mano. Sei lá, eu. Beleza. Segundo player aqui, ó. Cartucho do. Eita, porra! Sei lá, o que é isso aqui? Segundo player aqui vai levar um cartão. Sei lá que bicho é esse. Então vamos lá, quem vai? Anuncie aí! Então beleza, no nosso segundo colocação aqui é o nosso estimado amigo Bendel! Bendel aqui levando, além de sua medalha, um cartucho aí incógnito. Que ninguém sabe que bicho é esse, né? É isso aí, Bendel! Parabéns pelo seu desempenho, rapaz! Mas Esqueminha suja, falando de desempenho, temos o desempenho do esqueminha mais sujo nessa final, com 3 vitórias consecutivas. Ficou no canto e esperou ganhar. Ficou no canto e esperou. Todo mundo foi se matando e ele ficou lá de boa lá. Não, sem pai, você não. Ninguém te ama, sem pai. Não, sem pai não. Mas em primeiro lugar, quem temos? Speed! Uou! Uma salva de palmas! Aê! André Speed no primeiro lugar aqui no torneio de Xena para a Nintendo 64, senhoras e senhores, meus parabéns! Foi na ponta do mestre aqui no Mortal Kombat aqui dominando no joguinho de arena, quem diria, não? Olha só os três primeiros aí. Dá um sorriso pra câmera, rapaz. Que isso? Seu? Quarto, gente, o quarto! Beleza! Cadê o sorriso na câmera? Mostra o prêmio. Ó, Lemão, você não levou nada, sai daí. É isso aí, senhoras e senhores. É o nosso primeiro torneio concretizado. Quer dizer, o primeiro concluído, né? O que você tá falando aí, sem pai? O sem pai que não ganhou, não apareceu na foto, pessoal. Aê, uma salva de palmas pra ele. Uma salva de palmas pra todo mundo. Aplausos, senhoras e senhores. Beleza, bora desmontar esse 64 então. Então o pessoal da Ásia aí vai aproveitando esse intervalo aqui, técnico pra ir aí fazer suas necessidades, pra ir comer alguma coisinha, se divirtam aí. Nós voltamos logo mais com o próximo torneio, hein? Aliás, vamos ver o que o pessoal da live tá dizendo aqui. Vamos fazer um momentinho de interação. Cadê? É o Sargento Pincel aqui que comemorou a vitória do Speed. Parabéns ao campeão aqui do Thiago, né? Thiago que não pôde vir ao evento, Zé Ruela.
Mas... Zé Ruela. Daqui, aqui, ó, dá pra você ver mais, melhor, ó. Ah, aparece na tela, né? É, nós, valeu. Aparece na tela. Luciano! E não é que o pessoal já foi fazer a pausa mesmo, rapaz? Acabaram que ninguém tá comentando por enquanto. Mas é isso, é a nossa parada técnica estratégica aqui pra desmontar aqui o videogame do primeiro torneio aqui e voltar aqui para o próximo torneio aqui, que será no Wii U. Agora, qual jogo eu já não sei, porque temos dois jogos do Wii U aqui em disputa, o Mario Golf e o Mario Party 10. Vamos ver, o Sargento Pincel ainda tá por aí, o Insano, CN Insano aí, também comemorando a vitória do Speed. Muito obrigado pela presença aí de todo mundo na live também. Quem é? É o Luan Teodoro, dizendo que o Speed é zica. O Speed é zica, principalmente aí no Mortal Kombat, né? Mas dominou também no jogo de arena. Pelo amor de Deus! Eu vou sortear ele depois, hein? Beleza, quem mais tá na live aí, manda um salve aí, por favor. Vamos aproveitar o intervalo técnico aqui, intervalo enquanto técnico. O pessoal vai montando aqui as coisas pro segundo pro próximo torneio aí, senhoras e senhores. Ah, você tá lendo o bagulho? Não, faz o seguinte, pode mudar aí e deixa eu ver pelo YouTube. É, aqui, ó, minimiza. Só clicar aqui. Já é, valeu. Lembrando que o novo encontro do grupo do WhatsApp, o colecionador tem apoio da Coca-Cola, Kaiser, Bradesco, de bem com você, o Boticário, Brahma Sophie, a cerveja. É mentira! Beleza, só o Thiago mandou um salve até agora. Salve! Pera aí, deixa eu ver quantas pessoas tem assistindo aqui. Teoricamente temos 21 pessoas assistindo aí. O pessoal tá com a live aberta aí sem dizer nada. É uma coisa deprimente, né? Bora aproveitar esse momento aí, senhoras e senhores. Porque daqui a pouco aqui, quando o torneio começar, aí já não vai mais poder interagir com o pessoal, hein? Então quem tá na live aí, vai aproveitando essa pausa técnica aqui, hein? Enquanto isso aqui, os nossos mestres aqui, Fábio Mattioli, Léo Mattioli aqui, estão montando aqui o nosso Wii U para o próximo torneio. E ainda deveremos dizer quais são. E aí, galera, beleza? Beleza, está quase tudo pronto, senhoras e senhores. O próximo torneio deve começar em breve. Agora a dúvida que fica é, quem vai sair com os arriscados daqui? Que eu encontro arriscazói. A batalha de quatro aqui tá indo uma atrás da outra aqui, incessante, o pessoal tá até suado. Pô, Léo, não quebra tudo, Léo. Que negócio é esse, Léo? Ah, não, pera aí. Isso eu tenho que mostrar pro pessoal da live que não é possível. Se liga só. Olha o desastre que o Léo fez aqui, ó. Derrubou o negócio no chão, vê se pode. Se não funcionar, são dois torneios a menos, Léo. Que negócio é esse? Aí, Léo, manda um salve aí pro pessoal da live aí, então. Salve, vai. Salve. Beleza. Problemas técnicos à parte aqui, podem confiar. A coisa vai ficar corretinha aqui, vai ficar bonita pra todo mundo. Pera aí. Feedback da... O Ira que tava vendo o Ira.
E vai ser na base do... Ah, é, tem que ser no AV, né? Óbvio. Perfeito. Serve tanto no Will também, né? Com o ativo pra Nintendo. Pelo menos a Nintendo não fez um boicote nesse console, né? É, menos mal, né? Temos essas duas opções aí. Você já tinha um Wii. Imagina você ter que comprar tudo isso aqui de novo, o controle. Pois é, né? É a retrocompatibilidade aí dos consoles da Nintendo, senhoras e senhores, facilitando aqui o nosso torneio. Foi muito mais fácil conseguir os controles aqui do Wii com toda a calma e tranquilidade do que seria conseguir tudo novo pra um Wii U. Não, assim, que nesse Wii U, tá exposto no Smash de 8 pessoas, né? Tá o 3DS certo, o controle. Porra? Qual o Vita aqui, é o 2? Boa pergunta, velho. Ah, mas deve ser, cara, que a gente tava com... Isso. Aí liga e a gente testa. Só mais um instante, tá quase tudo pronto aqui. Nossa equipe técnica aqui, que é composta pelo... Pelo Léo, né? O mestre louva-a-Deus aí em questão de Wii, Wii U aqui. E aí, Léo? Pronto, certo? Calma. Teoricamente. Controles apostos, imagem não tá tendo por... Calma, tu tem que colocar pra TV de tubo, né? Já era. Como é que eu coloquei na... Vai nessa, vai nessa. Gente, o Wii U é... Calma. É óbvio, você tá jogando academia, né? Já jogando academia. Aqui é Fábio. Fábio, daqui a pouco vai dar uma turma. Jogatina de... Que demônio tem jogatina, né? Fábio, alguma coisa, não? Não. Aí deixando seu like, seu favorito, pessoal. Se tiver assistindo essa live aí, dê um salve aí pra nós aí. Temos quantos anos na live agora, nesse momento? Temos 25 pessoas na live. Apareceu? Apareceu, não. Lembrando, pessoal, que quem você transmite é o Tênis Media Center. Opa! Na tela da televisão aí, pessoal. Tá. É isso aí, o Will tá na live também agora. Configurou uma vez. Fechou, baixinho. Ah, nesse aqui? Eu posso sentir isso. Você pode sentir tudo. Ô, louco! Ei! Agora tá sem fio, hein? É, levaram o amiguinho! Aí sim. História aqui, mano. No próximo vídeo vai ser aberto um controle. Já que vai ficar aqui, ó. O primeiro controle LCD com telinha. Tá? Programado. Tá, próximo evento, vou fazer um evento de GameCube, mano. Ninguém jogou esse console até hoje, mano. Opa, temos mais convidados chegando, se liga. E aí, mano, beleza? Arrumar o que, cara? Tá preto e branco, cara. Ah, calma. Vem tranquilo. Eu até esqueci de falar do bem tranquilo no 64, ó. Vem, tia. Aí, live bichada. Pode ir. Vai, Léo, põe o jogo, Léo. Põe o jogo. Raise cap, configuração de vídeo. Só colocar pra cima. Opa, pronto. Tá brincando, né? Ok. Galera.
Tá tudo colorido, Léo. Aí, ó. Tá. Tava colorido. Desesperado pra quê, velho? Ô, Léo, o que você quer com esse ar aí, Léo? Não, não vai. Os juízes aí que tem tá passando. Olha aí, Fernando. Aperta a tabinha. Depois quero ver quem vai sair do zoológico riscado aí. Quem vai sair riscado do evento aí, ó. Os caras falando aqui na live que o Speed é zica aqui, ó. Me consuma. Ui! Ui! Vem comigo, Prest! É a live riscadora do colecionador! O churrasco já tá milhão e tem 21 Prestes do Novo Mundo acompanhando aí, mano. Aí sim. Emoções, mano. Fortes vamos sentir hoje, hein, mano. No próximo vídeo do colecionador será aberto o imaginário Proped, cara. É, já no próximo vídeo do colecionador vai estar sendo aberto. Opa, ele tá sendo campeão. Ô, treinador. Oi! Ô, meu querido, chegou 3 horas. Chegou cedão, mano. Na hora que quis, né? Start game. Vou ter que comandar isso aqui, é? Ah, você já conhece a casa. Você já sabe onde é o banheiro. Oi. Em caso de falta de papel higiênico ou qualquer outra coisa, tem que quebrar o vidro, hein? É mesmo, quem pegou a cenoura que tava lá? Rolou! A cenoura mesmo, negócio. Tiraram a cenoura e deixaram o vidro inteiro. Se marcar, foi o derrinho, mano. Ô, Léo, e essa bicheira aí? Vai, 4 players. É pra frente, né? Não, o último. É free play. Aí, Nesta. Vamos o do golfe, né? Não, usar fruta. Pra finalizar, não, usar fruta. Ô, Luciano, já bateu 4 milhões dessa bicheira aí? Quantos milhões aí, Luciano? O Homem-Aranha dos anos 70 tá perguntando aqui qual o próximo jogo. O próximo jogo aqui vai ser o Mario. 2.900.000. Ó, próximo jogo aqui. 800 e... Calma aí, cacete. 1.820 pontos. Calma, Boquel. Mas é o seguinte, próximo jogo aqui é o joguinho aqui do Mario Party 10, um minigame aí de coleta de frutas. E estamos prestes a começar. Bora pegar a prancheta aí e chamar o pessoal aqui que vai participar do próximo. Esse aí foi o do torneio anterior de Xena, pode tirar. Cadê a caneta, mano? Só a caneta. Alguém viu uma caneta aleatória no chão aí? Deixa eu ver. Tem que estar na outra prancheta, né? Tava presa nela. Deixa eu ver. Cadê a outra? Achei a outra prancheta. Eita, caiu tudo, mano. Pô, não destrói tudo não, pô. Que negócio é esse? Ó, cada prato do seu comprimento respectivo. Aí sim, hein, Léo? Pode ir, Fernando. Pode ir, mano. Pô, não caga, Diego, que negócio é esse? O Speed ganhou a primeira. Tá. Diego. Oi. Tem uma. Aquela. Essa daí é minha. Pode ser sua. Por enquanto ninguém mais comentando aí. O último aí foi o Homem-Aranha dos anos 70 aí, que salve, perguntou qual era o próximo dos anos 70. Foi aí, perguntou qual era o próximo jogo. Já está definido, a gente ainda estava em dúvida, mas já está pronto. Agora falta só convocar os próximos jogadores. Então, aqui ó, é o seguinte, esse aqui é o torneio das frutas. Exatamente. Quantas pessoas tem a mais que não chegou? Ó, não. Quem chegou e não participou do torneio de Mario Party, isso, por favor. Quem chegou aí e não participou do torneio de Mario Party, por favor, se manifeste. Precisamos de mais jogadores. Então temos o Fábio Júnior aqui. Quem mais? Luciano jogou. Seu nome, por favor. Luciano jogou. O Matheus. Matheus. 2 horas da tarde. Exato. O Regialdo não jogou. Tem a Michele, né? Regialdo. Michele.
Eita, nossa. Lucas. Aprendeu a ler hoje? Aprendeu a ler. Agora, deixa eu ver. Daniel jogou esse aqui? O Senpai. Ninguém gosta do Senpai. Cadê ele? O Senpai jogou esse? Não, esse de fruta não. Me ajuda aí, baixinho. Me ajuda aí. Ah, jogou. O Anderson jogou? Ó, oh, Alexandre, tá. Todo alegre aí o na Anderson live. Salve, jogou. Alexandre. Seja muito bem-vindo à nossa transmissão aqui, direto aqui do templo do Mega Drive, que está sendo profanado com vários consoles da Nintendo, só pra constar. Quem mais? Não, aceita, então, você não. O Nintendo invadiu aqui a... Calma aí. O Rodrigo jogou? Mega Drive. Rodrigo jogou. Na final tá o Bendel, o Jeremias, o Alemão e o Eduardo. Aí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não vai dar pra fazer 16. Como é que é o nome do baixinho que chegou ali? O Leandro Oliveira chegou? Leandro Oliveira já tava. Ele jogou? Não, né? Ele não jogou? Ele tava, não tava? Então, Leandro. Oliveira. Ah, beleza. Oliveira não jogou. É nóis. O Jefferson também não jogou. Jefferson. O Joey não jogou. Ah, o Joey, pode crer. O Joey não jogou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Faltam 6. Vai participar, Calu. O Darinho não jogou esse torneio? Qual é, mano? O Darinho não jogou. Quem mais não jogou? Quem mais, por favor? Alguém que não jogou Mario Party 10. Caralho, mas quase quem não jogou vem aqui, porra. Porra, é o cu da cachorro. Galera, quem não jogou Mario Party da fruta, dá o nome pro Diego. Ui. Os cara quer descascar a banana sem dó, velho. Vai jogar? Vai sair mais uma tabela. Vai jogar, vai. Demorou. Então pode chamar aí, ó. Luciano, Matheus, Regialdo e Michele. Os quatro primeiros players, sempre aqui, por favor. Sai do banheiro, Luciano. Que negócio é esse? O cara se esconde no banheiro, rapaz. Que negócio é esse? Bora, Luciano. Você é o primeiro aqui, rapaz. Ó, você é o player 4. Michele. Michele é quarta. Olha, Luciano, primeiro player aqui, ó. Tá no trono. Pô, salve. Luciano. Matheus. Ah, valeu. Ô, baixinho. Vocês estão... Puta que eu paro. Continua. Agora vai. Não, você vai... Senta aqui, Kelly. Senta aí. Kellynha vai ser a terceira, então. Vambora. A Kelly, Michele, Regialdo. Timóteo. Vai, Regialdo, senta aí. Segundo controle. Regialdo, Matheus. Cadê o Matheus? Senta aqui, Matheus. Demorou. Rapidinho. E é isso, temos aqui os nossos primeiros participantes. Ó, gente. Tudo bem, a primeira partida é de teste. Ó, segue aqui, ó, nesse fluxo. Por favor, coloque o cinto de segurança no controle, se não for na televisão. Já foi, esse é o próximo agora. Já era, velho. Vai pra depois. Falei pra sentar aqui, você foi sentar no trono, cara. Mario Party 10. Matheus. Eu vou pegar isso aqui, tá sobrando. Vai, gente, aperta o like, pelo amor de Deus. O 2 aí, por favor. Bora. Caramba, tem que apertar aqui. Primeiro é teste, tá, gente? Ó, controle de lado aí, gente. Cada um tem que pegar as frutas aí, hein? Não precisa apertar nada, tá? Podem apertar o 2. Vocês andam com o direcional. Só o direcional. 2 pra começar, direcional anda. Primeira partida pra teste, pra vocês pegarem os esquemas aí. Todo mundo aperta o 2, por favor.
Beleza, todo mundo, vai andando aí, coletando frutas aí. Quem coletar mais frutas, vence. Ó, vê só, às vezes aparecem aquelas frutas múltiplas ali. Pegando elas, são 3 pontos de uma vez. Se aparecer, corre atrás delas. Não precisa esperar muito não, Michele. Vai andando aí. Então, mas você tá pegando poucas vezes. Vai. Essa é a verdade. Vai lá, então fechou. Beleza? Jogada de testes aqui terminou. Agora tá valendo. Agora é pra valer. Vamos ver quem vai ser o primeiro a pontuar aí. Quem vencer 3 vezes aí, vai. Quem vencer 3 vezes vai avançar na chave, hein? Apenas um passará. 4 entram, 1 sai. Aponta. Matheus, aponta pra tela, por favor, e aperta o A. Ah, já era. Agora tá valendo, senhoras e senhores. Todo mundo apertou 2? Volta o Timóteo. Aperta o 2, Timóteo. Vai que vai! O jogo começou e agora está valendo. E tá todo mundo praticamente empatado. Só quem tá na vantagem agora é a Kelinha. Não, não é a Kelinha não, é o Timóteo. O Timóteo é quem tá com mais frutas aqui até o momento. Timóteo com 7 frutas. Enquanto isso, opa, olha só. Opa, quem passou na frente foi o Matheus. Matheus acabou de pegar uma de 3 aqui, passou na frente. A Kelinha segue em terceiro lugar, a Michelle em último aqui. E o Matheus vai mantendo a sua vantagem. A batalha está prestes a acabar aí. Matheus, por 1. Matheus wins. Primeira vitória fica nas mãos do Matheus aí. E fica 2 vitórias aí de avançar na chave. Ah, cadê a prancheta, por favor? Ô, Diego, cadê a prancheta? Isso aí. Valeu. É só no direcional. Só pra começar. Aí depois é só o direcional. Beleza, seguindo mais uma partida. E quem tá na frente de novo é o Matheus. Matheus vai pegando frutas. Uma atrás da outra. Opa, olha só, alguém passou na frente. A Michelle. Michelle e o Timóteo estão empatados aí praticamente. Opa, o Timóteo adoçou uma vantagem monstruosa, senhoras e senhores. É o Timóteo aqui na vantagem. O Timóteo tá com 19 pontos. 22 agora. Olha o Timóteo na frente, senhoras. Opa, 27. Não é possível, senhoras e senhores. Olha só, chegou a 30, 31. Timóteo wins. Temos uma vitória aqui nas mãos do Matheus. Uma vitória nas mãos do Timóteo. E as damas aqui ainda seguem sem pontuar. Aperta o A, por favor. Isso. Gente, rodinha do sexo, que ele tá triste na escada. Vamos dar um abraço nele, vamos? Aê! Enquanto isso, o torneio segue aqui, gente. E o Timóteo já sai na frente novamente. Uma dica muito boa. Gente, sai do celular, gente. Vamos se divertir. Tem 30 pessoas ao redor de vocês. Não fica falando que ninguém tá longe, não. Mas vai ter festa aqui? Beleza, e quem tá na vantagem dessa vez é o Matheus. O Matheus tá prestes a conseguir a sua segunda pontuação, hein, senhoras e senhores. Opa, olha o show de frutas aí, é um festival. Olha o Matheus na frente, 32, 33, 34, 35. Matheus numa grande vantagem, wins. Matheus aí com 2 pontos, Timóteo com 1 ponto. E as damas ainda estão zeradas no placar. O celular, dá atenção pra mim, por favor, tô te implorando. É verdade. Seu pai pagou sua entrada pra você ficar sentado isolado no canto. Kelinha, por favor, aperta o 2 aí. E agora, mano? Ô André, olha seu filho sentado na sala escura aqui, sozinho aqui, ó. Opa, e olha só quem tava na vantagem dessa vez, é. Ih, é o Timóteo de novo. A Michelle tava na frente, mas ele passou aqui com uma fruta tripla. Ô, Eduardo, pênalti pra você, receba. Essa é a segunda. Põe aí o fruto aqui embaixo. Beleza, Matheus e Michelle. Opa! Quem ganhou? Timóteo. Timóteo com 2 vitórias, então. Vamos lá. 1 ponto, Timóteo. O Matheus também tava com 2, era isso? Olha os quatro. Matheus também tava com 2. Olha aqui, Matheus, baixinho. Agora vai. Aê! Não, você não saiu, não. Beleza. Aê! Dá mais uma? Aí, foi.
Então estamos com 2-2 aqui. Timóteo e Matheus estão prestes a avançar de chave, hein, senhoras e senhores. As damas ainda não pontuaram. Vamos ver se o jogo vira dessa vez. Todo mundo apostos. O 2, Timóteo, 2. Agora vai, agora pro direcional. Vai com força e agressividade, mas também com calma e tranquilidade. Olha a estratégia, olha que cadenciado. Opa, quem tá na frente, o Matheus. Matheus tá com uma grande vantagem, hein, senhoras e senhores. Opa, olha a Michelle, conseguiu passar na frente. A dama está prestes a conseguir sua pontuação, senhoras e senhores. Opa, a Timóteo passou na frente, está com 15 agora. Olha a disputa acirrada. A Michelle com 17. Olha a Michelle com 22. E o Matheus está perto também. 27, com 27, quem vence? Michelle wins. Marcando o ponto aqui pro time feminino, a Michelle sai do zero. O A, por favor. Joia! Então sigamos para a próxima partida. Ainda temos uma indefinição aqui. Temos o Matheus e o Regialdo prestes a avançar. As duas damas aqui ainda sobrevivem no torneio. Agora vejamos. Temos 3 pontos aqui para quem? Nossa, mãe do céu. 8 pontos para a Michelle. Enquanto isso, 9. Opa! Empatou. Passou na frente o Matheus. Matheus está na frente, Michelle logo atrás. O Timóteo segue próximo deles. A Kelinha não está conseguindo pontuar bem. Opa, atrapalhou o Matheus, a Kelinha. Com isso, a Michelle parte para frente com o Timóteo na sequência. Opa, olha só quem se recuperou. Mas, empate. Um ponto para cada. Se for um ponto para cada, o Matheus avança. Então, então encerrou. Então é isso mesmo. Matheus avança aqui para a próxima fase, senhoras e senhores. Muito obrigado pela participação. Sai daí, ô. Pode deixar os controles e vamos ver quem são os próximos jogadores. Agora, se apresentem os próximos jogadores aqui do Mario Party 10. No primeiro controle, Lucas. Segundo controle, Anderson. Terceiro controle, Luciano. Segundo controle, por favor, Anderson. E no quarto controle, Derinaldo Oliveira, o Darinho. Baixinho, você pode fazer assim, ó. Cadê você? Ó, fala agora. Ei, som. Tá mais alto. Pra cacete. Som, testando o som. É nóis. Então estamos de olho aqui. Quem é o próximo? Então, é o Lucas, o Anderson que já está presente, o Luciano e o Derinho. Luciano, Derinho, Lucas. Luciano, Derinho, Lucas. Lucas, primeiro controle, por favor. Luciano, tá jogando? Derinho, cadê? Bora. Derinho, quarto controle, por favor, Derinho. É a batalha de quatro no encontro. Risca, Derinho, sai. Sai da... Derinho, seu quarto. Aqui, ó. Sempre tem sujeira, não. Tem sujeira. Não, peraí. Derinho, não caga no pau. O meu era do cordão rosa, já não é mais. Dá o cordão rosa, deixa ele sentar no rosa, vai, deixa. Meu santo. Eu quero ver qual que é a desculpa. Vamos ver, eu quero ver se ele não ganhar, eu quero ver qual que é a desculpa, mano. Vai deixar essas viadagens no grito mesmo, não é possível. Como que é essa parada aí? Não, é o mesmo, não mudou. Ah não, você não jogou esse, né? É na seta. A primeira teste, perto. Ué, cadê o final do outro? Ah, assim, vai ser depois, para de chorar. É o seguinte: o Derinho já chega chorando, gente. Ô, Derinho, aponta pra tela e aperta. Aponta pra tela, por favor, e vai no play again. Aê, Lu. Aperta o A, beleza, valeu. Aí, como é que joga isso? É o seguinte: calma aí, ó. Calma, gente, eu vou explicar. Espera aí. Ó, calma aí. Não fica nervoso, não. Você só apertar o 2 e você só vai usar o direcional. Quem pegar mais fruta vai fazer mais ponto. Só isso. A primeira é teste, só pra vocês saberem. Não tem pulo! Caralho. Ó, eu vou fazer isso aqui, eu vou fazer esse microfone sumir, né, mano? Não, quem vai fazer o microfone sumir é o Derinho. Ah, é? Ok, na batida de teste aí, todo mundo de olho. Aparece uma fruta tripla de vez em quando. Se aparecer, corre nela. São 3 pontos ao invés de 1. É a batalha de 4. Um encontro! Risca, vai! Não, eu sim, pai. Tá todo mundo no esquema já, hein? Eu tô com uma dúvida. Olha só. E na primeira aí, ó, e o empate. Mas não estava valendo, então não tem problema nenhum. Ó, só pra salientar. Empate, os dois ganham um ponto. Certo. Beleza? Quem fizer então, 3 pontos, passa a próxima chave. Isso. Maravilha. Agora está valendo, senhoras e senhores. Mais uma fase eliminatória.
E vamos lá, mais uma fase eliminatória do torneio de Mario Party 10, senhoras e senhores. Quem está na frente nesse momento aqui é o Derinaldo Oliveira com 6 frutas. 7 agora, e a batalha vai seguindo. Os outros estão um pouco atrás. Tem uma diferença entre 2 frutas entre o primeiro e o segundo colocado. Opa, olha a distância aumentando, diminuiu. E a batalha vai ficando acirrada. Opa, tem 3 disputando a primeira colocação, senhoras e senhores. Olha só, pessoal, 2 segundos, foi. Opa! Ganhou por 1! Lucas! Luiz! 1 ponto acima! Revista de videogame aqui, ó! 1 real! Revista de videogame aqui, 1 real, tá? Tá caro! A partir de 5 revistas, cada uma sai 1 real! Beleza, estamos de olho aí! Mais uma partida começando! Você encontra os jogos e acessórios com a precisa acessível. Depende. Se for do Senpai, é caro. Aí, ó. Faz a sua propaganda, ô Senpai, por favor. Todos os jogos preço abaixo do Enem. É isso aí, o Senpai aqui trazendo as suas barganhas, que custam um olho da cara. E enquanto isso, quem vence? Lucas novamente. Lucas faz o seu segundo ponto no torneio e fica prestes a avançar na chave. Novo encontro do grupo do atleta, o colecionador, a super foda, a batalha de 4, o encontro Riscazói. Nas palavras aqui do nosso locutor oficial, Fábio Júnior, senhoras e senhores. Enquanto isso, segue mais uma batalha que pode ser aqui uma fase eliminatória aqui do nosso torneio. O Lucas está na frente com 2 pontos isolado. Enquanto isso, os demais jogadores ficam aí lutando pela sua sobrevivência. Olha a fruta tripla! Olha a fruta tripla! Pegou! Quem tá de olho nisso aí é o Derinho. Derinho é que tá com maior pontuação até o momento, senhoras e senhores. Vamos ver o que acontece. Se afasta um dos outros. Opa! Olha a pontuação! Aumentou! Excelente! O Derinho vai a 30 pontos e... Derinho wins! Impedindo aí o Lucas de avançar diretamente aí para mais uma fase. Fiquei perturbando o Lucas ali, ó. Com todos, o Luciano no esqueminha suja atrapalhando o Lucas ali para impedir o torneio de acabar agora. Ou melhor, a chave de acabar agora. Enquanto isso segue o torneio, senhoras e senhores. A coisa tá emocionante aqui. Você não devia atazanar o Lucas, ele tá na frente ali disparado. Enquanto isso, os jogadores se degladiando. Lucas com 18 pontos, uma vantagem acirrada. São os 10 segundos finais, está pronto para acabar. Opa, olha o Derinho se aproximando. O Derinho marca a pontuação. Mais um. Ih, avançou. Disparou. Não. Aconteceu. Derinho wins. Temos 2 jogadores aqui prestes a avançar nessa chave. São eles Lucas, o jogador número 1, Derinaldo Oliveira. O que que é? Agora vai, olha aí. 1, 2, 3 e... Derinaldo Oliveira, o jogador número 2 aqui, é o segundo aqui que também está com a pontuação. Qualquer um deles que vencem, essa chave se encerra e os jogadores são eliminados. Então vamos de novo nessa próxima batalha que também pode ser uma batalha final. Então estamos aqui entre Derinho e Lucas. E adivinha só, são os 2 que estão na frente na pontuação nesse momento. Temos aqui uma vantagem pro Lucas no momento, hein? O Lucas com 11 pontos, o Derinho aqui tentando se aproximar. 18, 19, a vantagem é grande, a vantagem é de 6 pontos em cima dos demais. Olha o tanto de fruta tripla aí, senhoras e senhores. A feira, faz a feira, que acabou, Lucas wins! E só pra você refletir, ó, os caras ainda estão aqui sentados na sala, no cantinho escuro na sala, mexendo no celular aqui, ó. Não, Senpai! Você não, Senpai! Não, você não tá. Só pra gente? Ô, Diego, desliga o Wi-Fi, mano! Alguém desliga o Wi-Fi! Deve estar no meu Wi-Fi! Beleza, deixa eu convocar aqui os. É batalha de 4, só tem 3 aqui, falta 1!
É isso aí, enquanto isso nos bastidores aqui. Próxima batalha: Joey, Jefferson, Leandro e Dani. Joey, Jefferson, calma aí, já acerto tudo. Receba. Então beleza, Joey já está posicionado. Jefferson, por favor, controle 2. Leandro Oliveira, controle 3. E Dani no controle número 4, por favor. Você. A senhora, o colecionador, começou. Por favor. Lembrando que Berinho Alwin é patrocinado pelas lojas Marabras. Preço melhor, ninguém faz. E pela cachaça 51, vodka Smirnoff. Temos os 4 jogadores posicionados. E vamos a mais uma fase eliminatória. O controle fica de lado aqui, ô Leandro, por favor. Controle de lado. Aperta o A, Joey, por favor. Caneta. O A. Beleza. A primeira aqui é só de testes, hein, senhoras e senhores? É só o direcional. Vai pra direção que você quer ir. No direcional, não tem botão de pulo. E quem coletar mais frutas, ganha. Às vezes aparecem 3 frutas. Corre nela, são 3 pontos. Aperta o 2 aí pra iniciar. A primeira partida é só teste. Não vai valer pontos. Então podem experimentar à vontade. É, você é o cabeçulinho ali. Beleza, todo mundo com os músculos aquecidos. A primeira foi só testes, todo mundo sabia, não vale pontos. Mas a partir da próxima, senhoras e senhores, a coisa fica séria. Que porcaria é essa? Sei lá que bicho é esse. Mas beleza, agora é pra valer. O jogo começa e vale ponto. Mais uma fase eliminatória do torneio de Mario Party 10 aqui iniciando, senhoras e senhores. Ó a microfonia nessa jossa. Beleza, quem tá em primeiro lugar? Opa, é o Leandro Oliveira que tá na frente. Que coisa impressionante, senhoras e senhores. Opa, olha a fruta tripla. Opa, o Joey passou na frente, hein. A batalha fica entre Joey e Lu... Acabou que foi o Joey wins! Nessa chave aqui do torneio de Mario, parte 10, a primeira vitória fica com o Joey e Elias. Então, beleza, vai seguindo o torneio aqui. Podem acompanhar aí com calma e tranquilidade. Todo mundo que está na live aí, todo mundo que está presente também, não tá ligando a mínima pelo jeito. Mas é que segue o torneio. Então, seguindo, a vantagem aqui está na mão de Leandro Oliveira. Ele está prestes a pontuar aqui. Enquanto isso, seguindo de perto pelo Jefferson. É isso aí, senhoras e senhores, a batalha prossegue. A Dani tá pontuando bem. Ela fica apenas em segundo lugar, enquanto Leandro wins. Mario Party 10 é um jogo eletrônico de parte para o Nintendo Wii. Foi desenvolvido pela NGQ e publicado pela Nintendo e o 15º principal da franquia Mario Party. É isso aí, com as informações do nosso comentarista oficial aqui, o Fábio Júnior. Tá vendo essa voz de peludo aí? É desse rapaz aqui, que está ao meu lado aqui, trabalhando aqui na transmissão aqui da partida de Mario Party 10. Enquanto isso, os jogadores seguem aqui com força e agressividade, mas também com calma e tranquilidade. Olha só, fruta tripla, empatou, passou na frente. Olha só, temos uma dama prestes a avançar. São 16, 19 pontos, 20 pontos. Ah, tá acabando, vai acabar, fechou. E quem venceu? Joey. Joey wins. Joey consegue seu segundo ponto aqui e fica prestes a avançar na chave. Não. Não.
É o primeiro que chegar a 3 pontos. Se o Joey ganhar, acaba. Eu quero ressaltar aqui, deixar bem claro que no 8º encontro do grupo de WhatsApp do colecionador, o Darinho fez eu comprar 4 ketchup quero e terminou a festa com os 4 ketchup quero lacrado. Traduzindo, os 4 ketchup quero ele não quis. Os 4 ketchup quero. Os ketchup quero sumindo você, Darinho. Enquanto isso, o torneio vai seguindo, o torneio pega fogo e a coisa está apertada aqui. A batalha segue aqui entre o Jefferson e... Não é que o Jefferson venceu? Jefferson wins! Jefferson alcança seu primeiro ponto aqui, impedindo o Joey Elias de avançar. Leandro Oliveira também segue com um ponto aqui. A única dama da nossa partida aqui está zerada no nosso placar. Marzinho, reage! Fala toda Luiz. E segue, segue mais uma batalha. O Leandro Oliveira segue numa vantagem absurda em cima dos demais jogadores. Isso, vai, isso. Opa! Isso! Lá, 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 vai subir! Aê! De novo, Jefferson se aproxima! Lá pro meio, subiu! Esquerda, esquerda, esquerda! Aê! Pula, pula pro outro lado! Pra baixo, pra baixo! Quase! Opa, quem é? Foi o Jefferson. Jefferson wins! 2-1, na verdade. O Leandro tá com um ponto apenas. Agora eu quero ver Alemão ex-talente matador de veterano versus Alan Speed, campeão brasileiro de Mortal Kombat. Segura-se aqui, mano. Mas vai tomar uma surra. Filma aí, baixinho, filma aí. Aqui é batalha de ataque, filma aí. Alemão ex-carente versus Speed. Alemão joga de calcinha. A calcinha esquemia sujo. Alemão jogou por cima, tomou. Deixou o Speed pronto. Cara pro curva, bateu ponto, Alemão. Alemão jogou na esquemia sujo. Ficou em choque. Oponente ao. Opa, Jefferson. Filma Jefferson deitado, avançou! Filma deitado, filma deitado! Para aí, rapaz, que Jefferson wins! Começa o vídeo deitado! Começa o vídeo deitado! Alemão pulou! Jogou ali, mano! Eu tô escutando o que eu tô falando, pelo amor de Deus! Alguém aumenta o volume aí! Alguém aumenta o volume! Que música é essa aí do Super? Não, eu não tô ouvindo, não, mas eu não tô ouvindo! Eu não tô ouvindo. Ah, é melhor no Mega, né? Esqueminha sujo. Quanto você é, Alemão? Ele você filmou isso? Você filmou? Ele, quanto você é, Alemão? Pode botar, manda, já manda. É isso aí, senhoras e senhores. Seguimos aqui com a partida amistosa de Mortal Kombat aqui no Mega Drive. Diegão, dá uma força aí. Oi? Oi? É o seguinte. Vai ter que ser uma batalha de 3 aqui. Vai ser de 3? É. Então, beleza. 1:30 PM, nós não terminamos esse torneio. E tem mais 2. Ok, então vamos ter 3 jogadores aqui na próxima fase, hein? Vamos lá, podem voltar aqui Matheus, Lucas e Jefferson. Vamos seguir para mais uma fase eliminatória aqui. Matheus, Lucas, Jefferson. Mas e a outra chave depois vai não, ser... Não, aqui, baixinho, não tem a mesma não aqui, já foi? Não, mas a outra também é do mesmo jogo. Sim, a outra é do mesmo jogo. Aí depois vai ser de 3 delas. Não, finaliza esses 3 aqui. Aham. Uhum. E aí depois quem ganhar aqui... Entra ali. Não, peraí. Calma, fica nervoso não. Aqui tem que passar 2, né? Boa. Passa 2 aqui. E passa dois aqui. E aí faz a batalha de 4. Perfeito. Fechou. Então estamos com tudo definido aqui. Matheus no primeiro controle. Matheus, Lucas e Jefferson. Lucas no segundo, Jefferson no terceiro. Por favor. Só lembrando aqui, vai passar 2 para a próxima chave. Um de vocês vai ser o Riscazói. Ó, então o esquema vai ser o seguinte. É, de novo, quem alcançar 3 pontos vai passar. Os 2 primeiros a alcançar 3 pontos é quem vai passar para a próxima chave e um vai ser eliminado.
Então estamos de olho aí, hein? Todo mundo já sabe o esquema, então não... Pera aí. Sou próximo aí. Volta. A gente tem que tirar o quarto jogador. Reage, Fábio Júnior, reage. Aperta o B aí, por favor, Matheus. Esqueminha sujo. Fábio Júnior joga na habilidade, tá perdendo. Chamou no Guilherme. Tomou o rango, tá no chão. Calma aí. O Anderson chegou Léo. Na primeira vez. Tetox, Max, calma aí, Diego. Chama o Léo Mattioli, por favor. Léo Mattioli. Ô, Léo. Léo Mattioli, vem aqui, rapidinho. Oi. Pra tirar o quarto jogador aqui. Como tira o deixa quarto? Deixa ele atrapalhando ali. Você quer tirar? Tirar o quarto jogador. Não, não, dá muito tempo. Deixa ele quieto ali, mano. Vai, vai. Deixa quieto? Então vai, vai. Deixa ele quieto ali. Como todo mundo é experiente, não tem treino. Já tá valendo. Eu sou próximo aí, depois do Melhão. Vamos, calma, calma. Eu sei, você quer disputar com o Speed, mano. Eu sei, dá um abraço, Speed. Dá um abraço. Então beleza, a vantagem por enquanto segue nas mãos do Matheus, que é seguido de perto aqui pelo Lucas. É impressionante quanto a pontuação está próxima. Sincero, mas olha só, Matheus. Matheus win! Primeira vitória aqui nas mãos do Matheus, senhoras e senhores. Não é isso. Cara, Picuíba não bate tanto, mas Mairinho que bate pra cima. Então bora? Todo mundo pronto? Bora pra mais uma partida. Ah, é. Esqueminha sujo. Que golpe. Não deixou. Dá isso pra mim? Então, beleza. A batalha segue aqui disputada. Todo mundo aqui sabe os esqueminhas sujos. Olha os esqueminhas sujos. O churrasco não para. O churrasco tá saindo. Já tá na sequência o churrasco. Opa, e a vantagem aqui por enquanto tá nas mãos do Matheus, hein? Opa, saiu das mãos do Matheus, olha só, é o Jefferson que tá na frente agora, hein? Oh, perdão, é o Lucas. Mas olha só o Lucas na vantagem aí. O cara não pisca, o cara não fecha a boca. E o cara vence com 38 frutas, é impressionante. É o maior número até agora e está nas mãos do Lucas. Eu tô meia hora, só não consigo. Acho que aí pode só um pouco pra trás que já resolve, mano. Caindo água no cara. Beleza? Vambora. Beleza, mais uma partida aí. Por enquanto, Lucas e Matheus pontuaram aqui. O Jefferson tá na lanterninha por enquanto. É a nossa terceira partida aqui de Mario Party 10. Dessa fase aqui, semifinal eliminatória. As próximas semifinais aqui também serão entre três jogadores, mas a final tem que ser uma batalha de quatro. E assim será. Por enquanto a vantagem segue nas mãos do Matheus. E são 22 pontos a 19. 24 e a vantagem segue com ele. Tá acabando o jogo e com 30 pontos, Matheus win! Matheus com 2 pontos aqui, perfect, fica... Tá dando perfect, no coitado já perdeu o perfect, coitadinho. Bom, o Matheus aqui tá avançando pra final por enquanto, tá com 2 pontos. Vazio, esquerda sujo, vai, caiu, dois pontos. Só que nessa chave vão sair 2. Cuscui. Então os dois que alcançarem 3 pontos vão avançar. Vai ser o mesmo aqui, 2 que alcançarem 3 pontos vão avançar. E aí a gente vai... Madura, hein? Madura, tapão. Essa chave não tira. Boris. Não teve jeito bastante. A Duken de novo. Esses três tá chegando, tá com o Ronaldo, tá sem chance, esse termina sujo. Então vai dar jogadinha, ele tá lá, só tá lá no Hadouken. Exato, Hadouken. É esses três vão fazer. Finaliza, Hadouken. Ah, abraçou, ele tá abraçando, agora ele vai. Pera aí, o que aconteceu? Foi o Lucas. Lucas Wins. Então 2-2-0. O único que ainda não conseguiu pontuar foi o Jefferson. Então beleza, mais uma batalha aqui que já deve definir o nosso primeiro finalista, hein? Estamos de olho aqui, temos Matheus e Lucas aqui prestes a avançar. Jefferson aqui lutando pela sua sobrevivência no torneio. Japão contra os Estados Unidos, Hadouken, Hadouken, Chechung. Lá no canto, rasteirinha, esquema sujo, rasteira, Hadouken, no canto. Já era. Pera aí, o que aconteceu? Foi o Jefferson mesmo? Foi.
Jefferson Wins e se mantém na batalha aqui. Rodada 2, vai, bora. Jefferson consegue pontuar aqui e começa a esboçar uma reação. Da Hadug Ryu. E só pro pessoal da live entender, não sabe o que faz, tem dois torneios acontecendo ao mesmo tempo. Rasteirinha, esquema sujo. Então temos duas narrações acontecendo. Olho de foguinho, rasteirinha, esqueminha sujo, olho um, olho a guarda aberta. É agora, é decisão, hein? É o Lucas na vantagem. Não, deu grau. Opa, olha a pontuação. Tá muito empatado, senhoras e senhores. Opa, Lucas abre vantagem. Opa. E vai seguindo na vantagem. Olha quem tá se aproximando. Foi Drão. Não acredito. Passaram os dois. Matheus com 3 pontos. Lucas com 3 pontos. Avançam. E Jefferson é eliminado nessa chave. Muito obrigado pela participação, senhores. E aí, quem passou? Matheus e o Jefferson. Tá, dá o microfone aí. Próxima batalha! Passou? Ó, eu quero aqui na próxima batalha. Bendel, Jeremias, Alemão e Eduardo. Ô, oh, perdão, você é o Lucas, né? É, Alemão, entrega o controle pra alguém, é final ali. Entrega pra alguém. Vem alguém aqui jogando de quem? Ó, Bendel, Jeremias, Eduardo e Alemão. Opa, vou sair aqui pra jogar, dá licencinha negada. Oi! Ó, meu Deus do céu, Regial, você, Regial chegou. Ai, risca só, tira daí. Aí. Sou. Mais um. Aí, senta ali. Não, como assim? O que o Alemão tá passando aqui? Ó. Ô, miséria. É esse aqui, ó. Esse aqui que tá, bichão. Ó, o Eduardo, Jeremias, Bendel e Alemão. Vai nessa sequência. Dessa fase, vai passar dois. Os dois que fizer 3 pontos primeiro, passa. Vai, todo mundo já sabe jogar. Valendo! Alemão? Ah, o Jeremias. Ele tá na final. Tá certo, vai passar dois, então deixa eu ver. É, irmão. Vai, aperta aí, ó. Vai. Alguém tem que apertar aí. Player 1, aperta pra televisão. Aponta aqui, ó, pro sensor. Aí, ó, alguém apareceu. Aponta pro sensor. Pode apontar de longe. Pode apontar de longe que ele reconhece. Aí. É a semifinal. Aperta o 2 aí, todo mundo. Esqueminha sujo. A malandragem não para. A linguiça acabou de sair. O pessoal já tá na batalha de 4. A linguiça tá arregaçando. Você chegou agora, você tá? Não pode. Pega mais um copinho de refri ali, vai lá. A linguiça tá arregaçando nessa tarde de 4. Esqueminha sujo. Deixa eu ver, quem é o Luigi? Vixe, o Bendel, Mário. O Bendel tá arregaçando. O Luigi tá indo pra cima. O Bendel quer levar medalha. O Bendel quer levar medalha. Bendel Luiz. Joga isso todo dia. Conheci hoje o jogo. Bendel. Tô conhecendo o jogo agora. Fábio Júnior já se interessou pelo jogo, vai comprar um e um, bicheira. Agora vai, o Anderson tá atacando na linguiça. Mano, fala, é lindo isso, fala. Fala, é o Brasil que eu quero, fala. Chamando o ketchup, quero. Deixa eu ver, o alemão, esse cara está ali, ó, tá em segundo. Jeremias é o Luigi? Quem que é o Luigi? Os caras nem falam comigo, os caras não piscam. Os caras estão na habilidade, joga com calma. Esqueminha sujo, Luiz está em segundo. Alemão está em terceiro.
Quem que é Luiz? Quem que é Luiz? Jeremias Luiz! Esqueminha sujo. Seu player 3? Tá, 1, 2, 3, 4, certinho. 1, 2, você é a princesa? Tá, o alemão é o Todd. Esqueminha sujo na batalha. Um pessoal já começou, todo mundo fez um ponto. Não, você não, senpai. Não. Não, não. O senpai tá aqui, tá no canto, tá no canto. Tá só esperando a linguiça, né? Esqueminha sujo. A batalha de quatro não para. Tá indo pra cima, jogou. Pulou, pegou, tá empatado. O alemão tá na frente, esqueminha, o alemão tá em segundo. O Bendel tá na frente, joga na habilidade. Pegou mais 3 pontos, fez 23. O Bendel tá na frente, o Bendel, mano, o Bendel tá arregaçando. Bendel Luiz. Mais uma, o Bendel passa pra final. Daniel perdeu de novo, passou vergonha aqui. Cadê você? Parece pra passar vergonha aqui. Um encontro! Esquezói! E só lembrando, o décimo encontro do grupo de WhatsApp do colecionador vai ser no segundo domingo de dezembro, hein? Então emoções fortes podemos sentir, fi. É um encontro retrospectiva, ai que delícia. Aqui, Marcinho, a batata, o Berinho pediu. Aquele lá tá aberto ainda? É verdade. Eduardo Luiz! A folha é do pré-encontro, do pré-quinto encontro, essa folha. Só, ó, dia 23, ó, 26 do 3 de 2017, essa folha. Amor, faca. Tem umas faquinhas que é meia boca aí. Essa dá pra matar o pessoal. Opa, alemão fez um ponto. Fez um ponto ali? Quem fez um ponto ali? Você? Então pera aí. Dá aqui, dá isso aqui pra ele. André, leva ali. Tá. É um ponto pra cada. Então o Bendel passou e o Eduardo fez mais um ponto. Dois. Agora é o seguinte. Jeremias tá com ponto, Eduardo tá com dois, o alemão tá com zero. Hashtag o alemão não vai levar nada. Não, já segue o fluxo, fica com um atrapalhando ali. E se o Eduardo fizer um ponto, ele passa pra próxima fase. Não, peraí, você tá com um. Um só. É. Aperto A. Tá valendo, hein? Alemão precisa fazer 3. O Jeremias precisa fazer 2. O Eduardo precisa fazer 1. É 25 segundos pra acabar. Deixa eu ver quem tá ganhando. O Mário tá com 0. Joga na calma. Alemão no esqueminha sujo. Alemão tá na frente. Tá reagindo. Agora tá parado. Alemão pegou mais 3. Joga na habilidade. Sai de perto dele. O mapa tá livre. Pegou mais 3. Alemão tá na frente com 19. 20. Alemão no esqueminha sujo. 27. Tá tranquilo. Vai ganhar de boa. Vai ganhar de boa. Alemão wins. Vocês vão deixar o alemão virar? Hashtag alemão não vai levar nada. Hashtag diga não ao alemão. Ele que quem tem costume de passar vergonha alheia. Vem aí segundo domingo de dezembro, décimo encontro do grupo do WhatsApp do O Colecionador. A retrospectiva. Ai, que delícia! Jogamos
mesmo na habilidade. O alemão tá em último, alemão. No esqueminha sujo, o Mário tá parado. Não pula no Mário não, baixinho. Deixa o Mário, o alemão tá com o mapa livre. Pulou, não saiu nada, pulou de novo. Pegou mais três, recuperou, o alemão tá na frente. Os meninos tá em desespero com o alemão. Os caras tá em choque, o alemão tá na frente. O Eduardo Jeremias não pisca, mas não faz nada. Mano, o alemão tá no riscazão. Pegou mais três, pegou mais três. Isso, pegou mais três. Isso, que é minha sujo, pegou mais três. Eita, cuzão! Alemão Whisk! Hashtag alemão não vai levar nada, mano. Alemão tá lutando, buscando pela vitória. Tá 2-2-1, mano. Os meninos tá em choque. É 30 segundos pra acabar. Aperta o 2 aí. And the party up again. Passado. Super NES, o passado é agora. Alemão tá empatado com 6. Jeremias tá na frente. Jeremias não, Eduardo tá na frente. Esqueminha sujo. Jeremias tá por último. Eduardo tá na frente, tá reagindo. Tá no riscazão. Alemão tá no desespero. Perdeu de 3, tá na bota dele. Não pega mais nada. Moranguinho de 3, isso. Riscazão, perdeu mais uma. Pegou mais outra, pegou mais 3. 29, 30, 30, 30. Eduardo Luiz. Eita, cuzão, mano. Que batalha muito louca, velho. Põe os controles aí, ó, na sequência. Ó, peraí, já fica aqui, final agora. Passou pra final. Eduardo e Bendel. Final. Oh. Cadê o... Eu tô perdido aqui, me ajuda aqui. Fruta, fruta aqui. Aqui ficou o Matheus e o Lucas. Eduardo Bendel. Ó, pelo amor de Deus, coloca a ultimate aí pra gente bater no speed aí, no Mega. Ó, então na final agora do Riscazão, é a batalha das frutinhas. Cara, essa aí foi bem gay, né? Foi bem elaborado. E eu nem elaborei, mano. E é, foi o que eu disse. Riscazói, mano. Batalha de 4 sem Xena não é batalha de 4, é Riscazói. Gente, vamos devagar aí, ó. Um de cada vez aí pra pegar o fluxo aí, vai dar tudo certo. Muita calma nessa hora. Ó, Matheus, Lucas, Eduardo e Bendel. Vou selecionar. Ó, eu já perguntei 10 vezes de quem que é essa fita do São Paulo. Ninguém falou nada. Essa fita agora vai pro campeão. Já era. Quer nem saber. Oi? Ó. Alguém. Deixa que eu consigo. Eu consigo sozinho. Deixa eu pegar aqui. Galera, calma aí, gente, calma aí. Três medalhas. Vamos levar três fitinhas vazias. O que, que é isso aqui, mano? Para as três últimas. Vamos lançar um Popeye desse aqui, ó. Uma fitinha pro Popeye. Segundo player. Pera aí, gente, já tá valendo? Já tá valendo? Ah, vocês não querem falar comigo? Então tá valendo! É a final do Riscazão e não perde tempo. 10 mais 2, Luciano, não terminamos o segundo ainda, Luciano. As medalhas tá aqui, o Bendel é de Marim, que o Bendel tá querendo buscar mais um Riscazão. Ele levou o segundo lugar aí, mano. Calma, gente, calma. Vai todo mundo chegar gostoso ali na linguiça. Pode ficar tranquilo. Aí, quem ganhou? Matheus. Como assim? O Matheus vai levando a primeira. Ó, lembrando, o segundo player vai levar a fitinha do Popeye aqui, ó. Um encontro Riscazói. Na batalha de 4 não para, não para. A jogatina tá insana. A jogatina tá insana, mano. Não vai dar tempo?
Quem tá na frente ali, ó, é o Matheus. O Matheus, mano, pega esse Mário que tá galudo, fi. Pega esse Mário, estomba nele ali, ó. Faz esqueminha sujo nele, rodinha do sexo, encostou no canto, batalha de quatro. Quem tá na frente ali, mano, é o Bentel tá na frente. Tá empatado, vem lá na frente, tá empatado. O Mário tá ganhando, o Mário tá ganhando. O Bentel tá... Matheus Luiz! Vocês vão deixar ele ganhar sozinho? Dá tempo ainda. Vai, eu acredito! O Matheus tá a um passo da vitória, tá a um passo do cartucho do São Paulo. Vai pra cima dele. É no esqueminha sujo. Eu não sei de quem que é, mas tô fazendo doação ali, ó. Já perguntei 10 vezes quem que é, filho. Apareceu ali na batalha, tá no esqueminha sujo. O próximo torneio é de golfe não para. Tá jogando, tá na final, deixa eu ver quem tá ganhando. Quem tá ganhando ali, ó, é o Eduardo, joga na concentração, não pisca, parou. Jogou no canto, pegou mais três, lixo, não pegou. Vem, Luiz! Vai, Bendel! Eu acredito! O Bendel vai garantir na medalha de segundo lugar. É quem fizer três ganha, hein? Na batalha não para, tá no esqueminha sujo. Tá no esqueminha sujo. Opa! Desculpa aí, baixinho. ao vivo é assim mesmo, não para. Quem tem uma cartuma aqui? Quem tá ganhando? Mano, acredito! O Bendel tá com 18, acredito! Eu acredito! O Bendel tá na frente com 27, 28. Bendel! Eu acredito! O Bendel vai passando pra mais uma etapa. Bora! No encontro risca zero, o Matheus vai deixar essa passar. Reage, povo. O Lucas, que foi finalista do jogo Runner Runner no PC Engine no último encontro. Eu não quero essa fita. A desculpa é que ele não quer a fita do São Paulo. Era um esqueminha sujo, 10 para as 2 da tarde. Não para. O Bendel tá ficando para trás. Eduardo reage. Bendel lá atrás. O Bendel não leva. E o Matheus, o Bendel reagiu. Pra cima dele, Bendel tá na frente. Esqueminha sujo. É campeão! Agora continua. Tá 2-0 ainda agora. Continua com os pontos. Vocês dois. É quem fazer três, hein? Tem que fazer três aí. Você tem que apertar o dois. Ah, é. Não, senhor. Você chegou agora aí já. O Bendel já chega, já vai garantindo pontos. Mano, o Bendel, mano. Fala, Bendel. Fala bem alto pra todo mundo ouvir, só que no cartucho de São Paulo. Sai. Quem tá na frente é um segundo. Lucas Luiz. Vai, Lucas. Eu acredito. Valendo medalha de segundo lugar, hein? E outra? É a fita do Popeye. E cadê a fita do Popeye? Já levaram. Ó, cadê a fita do Popeye, ô, seus malditos? Ô, Bendel! Ô, Beirinho, dá essa fita aqui. Dá essa fita aqui. Vai, dá a fita aí. Ah, esqueminha sujo, Beirinho. Já vou deixar aqui, ó. Aí ninguém pega. Quem tá ganhando? Tá empatado. O Matheus vai garantir a vitória. Todo mundo bate no Mário. Não deixa o Mário ganhar, não. Rodinha do sexo no Marúcio. Não deixa ele pegar. Mário tá na frente. Pega na frente. Mano, tá na frente com o Luiz. O Lucas vai ganhar. Vai empatar o Lucas. Empatou. Eita, cuzão deu empate, mano. 29-29. Como é que fica a situação? O Lucas vai pra 2. O Eduardo faz o primeiro. Então tá 2-2-1, esqueminha sujo!
É a batalha valendo o cartucho do papai, mano. Cartucho do papai. Mano, se não tiver papai na batalha de quatro, mano, não é riscazorna. Me consuma, mano. Vai pra cima dele. Quem tá na frente é o Lucas Eduardo. É, pode ser a batalha final. Pode ser a batalha final. Se os dois fizer três pontos, já era, hein? Se fizer três pontos, os dois já era. Não, ainda tem mais uma, né? Porque tá empatado. No esqueminha sujo, vamos ver, vamos decidir. Reage, reage, Eduardo, reage no esqueminha. 10 segundos pra acabar. Quem tá ganhando, quem tá ganhando é Lucas Eduardo. Quem tá ganhando é Eduardo. Lucas Luiz. Lucas é o segundo colocado. Põe onde você tá, põe onde você tá. Reage baixinho. Agora, mano, agora é riscazói, filho. Mano, a única chance que você tem, mano, de ir pra casa, levar uma medalha e ganhar um abraço, agora é a hora, mano. Vai pra cima. O Matheus joga na calma, tá 2-1. O Matheus fez 2-0, deixou todo mundo ganhar dele, mano. Vai, todo mundo. Torcida do Eduardo aí, vai. Eu acredito. Eu acredito! Tá na frente com 25 pontos, mano. Vai ganhar do Matheus com 30 pontos. 30, 22, 33, 29, 36, 33. Eduardo Luiz! Mano, termina agora a batalha. 2-2, mano. Fala, eu fiz 2-0 pra perder pra todo mundo, fala. Cadê a torcida do Eduardo? Ô, vocês estão mortos aí? Ah, tá todo mundo comendo. Mastigando na linguiça, esqueminha sujo. A arena tá livre, Eduardo. Você não, sem pai, você não. Tá 7-7, tá empatado. 20 segundos pra acabar. O Eduardo tá perdendo. O Matheus tá tentando, tá pulando igual a Mário com uma vagabunda. Sai de trás dele, sai de trás dele. O esqueminha sujo, pegou mais 3. O Matheus vai reagir, pega a melancia. Não deu pra pegar, pega ali, pega mais 3. Isso, vai empatar. Pega mais 3, pega mais 3. Pegou mais 3. Vai, Matheus, vai do lado, pega mais 3. Eita, cuzão, mano. Se pega, empatava ali. Matheus Luiz! Caralho, mano! Quase não ganha nada, mano! Ganhar, você te... Dá mais um abraço nele! Bom, então segue aí a lista de as premiações agora aí, ó! No esqueminha sujo aí, mano! Full game, tela dupla, webcam! Vou entregar agora. Eu já me livro dessa responsabilidade, porque senão vai dar um temporal aí. É. É, são 3 capinhas. 3, 2, 1. Apresenta os três aqui na reta aqui, ó.
A gente tá ao vivo, transmissão ao vivo aí, no 9, não é nono não, hein? 9 encontro do grupo de WhatsApp do colecionador. O Bendel que já ganhou uma medalha. Vamos lá. Aqui, ó. Em terceiro. Não, você não, senpai. Em terceiro lugar na batalha de 4, um encontro risca zero. Quem ganhou mesmo? Cadê a folha aqui, cara? Valeu, dedo na tapa na cara, dedo no olho. Assim. Ao vivo é assim mesmo. Em terceiro lugar, eu parabenizo o Matheus! Com duas cases e a medalha de terceiro lugar no Risca Zóia aí, ó. E o medo dos caras ganhar o cartucho do São Paulo? Em segundo lugar! Em segundo lugar! Eu parabenizo ele com uma caixinha vazia e o cartucho do papai! Cadê ele? Sai da linguiça aí, baixinho! Solta a linguiça! Na batalha de 4 ele se empolga! Aqui a câmera! Aí! Eu parabenizo o Lucas! Olha pra câmera aqui também, ó. Em primeiro lugar, mano. Esse veio de longe, mano. Ainda bem que o senpai trouxe ele e foi embora. Veio representando o Mairink. Ah, já foi, filho. Não, você é louco, você perdeu, meu. Agora já era, filho. Não, você é louco, você é louco, cara. Não, você é que você é louco, você não é louco. Agora você é louco. Então faz o seguinte, ô Fábio, pega esse cartucho aí do Robocop aí. Joga essa bicheira longe daqui, cara. Isso ali, ó. Se livrando aí, ó. Lembrando que essa aqui foi uma doação, o cartucho do Robocop. Não é do Robocop, não? É Robocop. Esse aí, acho que é 20 jogos. Vixe, é bicheiro esse cartucho aqui, ó. Foi presente doação do Alexandre, que já foi embora, já teve que ir. Eu parabenizo em primeiro lugar, Bendel! Bendel vai levando duas medalhas no encontro Risca Zói! Uhul! Agora vamos tirar uma foto aí, encerra aí. A batalha da Xana? Da Xana também. Vai lá, primeiro, segundo, terceiro. Vai lá. Primeiro, segundo, terceiro colocado. Tira a foto. Ô! Larga a linguiça um pouquinho, vem aqui. Ô, churrasqueiro! Pessoal, só quer saber de queimar a linguiça, né? Ô Léo, cadê o Léo Bicheira? Léo, põe o Mario Golf aqui pra nós. Você ainda tá aqui ainda? Deixa eu te dar um abraço. A pergunta é simples. Por que eu não? Não, você não. Não, por quê? Você chegou agora e fica sentado. Você chegou agora, já quer sentar em cima? Não é assim? Aí é risca zóio mesmo. Deixa eu passar aqui, não. Tem 26 pessoas online assistindo aqui o encontro do colecionador, hein? Agradecer a toda a galera que tá aí participando aí online. Deixa eu até colocar um fone aqui. Existem pessoas que querem estar aqui, mas não podem, porque moram em outros estados ou em cidades muito distantes.
E eu queria agradecer a todo mundo que tá acompanhando online aí. Galera que tá sempre interagindo no canal aí. Infelizmente eu não tô conseguindo acompanhar os comentários de vocês, mas depois eu vou assistir tudinho. E agradecer o pessoal que tá compartilhando, né? Essa é a minha live que tá tendo mais audiência seguida, assim, temporariamente. Já tá com o Alexandre, que ele tá acompanhando a live e falou do grupo da premiação aí. Quem? Agora. O Alexandre. E aí, Alexandre? O Alexandre que tava aqui agora, né? Salve, Alexandre! Uhul! Continua no Riscazói, quero você aqui 3 horas aqui em casa. Tá tudo organizado. Certo. Luciano, monta quem do golfe pra mim. Quem não jogou? Eu não sei. Cadê aquela outra folha velha lá? Tem 1000 folhas novas aqui, ó. Não, a velha que eu anotei a. Ó, Adriano Cavalo mandando um salve aí. Salve, Alexandre. Salve aí pro. Aqui, ó. Põe aí. Salve galerinha, nós estamos juntos aqui, mano, num encontro Riscazói aqui, mano. Ei, som. E o encontro é só isso, é só diversão, só alegria, churrasco, esqueminha sujo. Eu? Não, senpai, você não, senpai. O senpai atrapalhando a minha live. Sai daí, senpai, vai pra lá, ó. Aê! Isso, de costa, tá bom. No esqueminha suja e oferecimento, lojinhas Retro Gamer do Anderson, filho. Aparece aí, Anderson. Não, aqui, aqui. Aê! Uhul! Gente, já vai começar o torneio de golfe, tá? Só esperar o Luciano organizar aqui a situação aqui. Não sai da live, não. A gente tá no fluxo forte aqui. Vou deixar o comentário de vocês aí. Comenta aí o que vocês estão achando aí, ó. Isso aí, vamos aproveitando que tem uma pausa aí, que agora o torneio começa. O Alexandre falou legal a premiação, parabéns pela apresentação. Eu e o outro Alexandre estão acompanhando aí no fluxo forte. Nota 10 pro encontro aí, sim, coisa louca, coisa muito boa, o Louco Blue. Salve, João Paulo. Derinho só na broca. Derinho é esqueminha sujo, fi. O Speed ali tá perguntando, é o Speed, Alexandre? Vai, alemão, ó, o fã do alemão aqui, ó. O alemão tá no esqueminha sujo, bateu tonto hoje, hein? Cara, Piguíba não bate tonto. Foi na zoeira, salve, Arinho, Thiago Fox. Somente membros do grupo de WhatsApp do colecionador. Esqueminha suja, Itaquaquecetuba é de onde? Itaquaquecetuba é Zona Leste aqui. É Zona Leste, ó, os caras. É de cara pequeno. Você também vai ter se continuar falando assim. Esqueminha sujo, mano. E a galera tá acompanhando aí, ó. Comenta aí, deixa seu comentário aí na situação aí. Luciano! Ô Luciano! Cadê o Luciano? Cadê o Luciano? Como é que tá o torneio aí, mano? Chega aí, Luciano. Deixa eu te ajudar. Não, peraí, cadê? Isso aqui, ó. A orinha de Itaquaquecetuba. Nossa, vai ficar de fora aqui. Pera aí, vamos acompanhar as mensagens recentes aqui. Vamos ver como é que tá. Aqui já foi? Louco Blue é de Santa Catarina, é nóis. Mas aqui já foi todo mundo. Aqui não tem nenhum repetido aqui. Muito obrigado então por acompanhar a live aí, mano. Tá. Blue, é nóis. Põe Kelly. Kelly. Temos 23 pessoas assistindo aí, gente. Vamos aproveitar aí pra interagir. Certo. Então tá todo mundo que tá aqui já foi. Léo Martioli, Alemão, Fábio Júnior e Speed. Ó, próxima batalha aí, ó. Léo Martioli, Alemão, Fábio Júnior e Speed. Léo Martioli, Alemão segundo player, Fábio Júnior e Speed. Speed quarto player. Quarto player. Vem pra lá, Alemão. Põe os paquinhos pra lá. Esse é o quarto player. Isso. Você é o segundo. Você é o primeiro player, Léo? Primeiro. Alemão, Fábio Júnior, terceiro. Aqui, ó. Fechou, Brasil. Leva mais uma. Opa, então vamos começar mais um torneio aqui. Beleza, então é o seguinte. Serve só no movimento. É, quando aparecer a bolinha ali, balança o controle. Não. Aí vai aparecer bomba. Se aparecer bomba, vocês não mexem o controle pra não explodir a bomba e perder ponto. Uma dica também.
quando aparece a bolinha, bate mais rápido pra fazer maior pontuação. Exato. Quanto mais rápido bate na bolinha, maior pontuação. De 10 a 50. Ó, a primeira é teste. Só pra vocês verem. Agora, aperta o 2 aí, por favor. Quarto player, aperta o A. Ah, não. É o A. É o A. Beleza. Não precisa apertar o botão. Só chacoalhar o controle. Calma, aí é teste. Valeu, tá valeu já. Tá vendo só? Só bate quando aparecer a bola. A primeira é teste. No teste o Speed está se dando bem. Alemão tem segundo. Alemão tá em terceiro. Não, a bomba aí, Alemão. A bomba aí. Alemão tá em último, pô. A bomba aí, Alemão. Ixi, o barulho foi errado. E aí, Léo, você tava ganhando de mim ontem, sossegado? Se tivesse valendo o Speed, o Fábio Júnior ia estar na frente. O Speed ia ganhar. Não, mas esticamos pra 32 pessoas. Máximo é 50. É, o máximo é 50. Se você bater logo na bola que a hora que ela sair, dá 50. Se esperar um pouquinho, vai de 10 a 30. Então beleza, agora tá valendo. Vai começar o sangue nos olhos. Agora valendo, hein? Tá valendo. Opa, primeira atacada. Pessoal, eu tenho que deixar copos descartáveis. Olha uma bomba. Rodrigo? Oh, premiação aqui, ó. Rodrigo do novo cartucho Letal em Forças pra premiação aí, ó. Esqueminha suja aí na batalha do Luiz Casório aí, ó. Não sei, pai, você não. Você ainda tá aí, sei, pai. O Speed segue na vantagem aí. Tá seguindo de perto pelo Fábio Júnior e pelo Léo Mattioli, hein? Opa! Léo Mattioli é o único próximo aqui do Speed, hein? O Speed tá... Olha só, a jogada do alemão aí perdeu 50 pontos. Mas nessa primeira rodada, adivinha só, Speed wins! Beleza, o primeiro a pontuar aqui no jogo de golfe, aqui nessa rodada aqui, é o Speed. O Speed tá prestes aqui a... Alguém viu um copinho escrito Super Nintendo? Tá no lixo. Calma aí. Beleza, mais uma rodada, bora, senhores! O alemão tenta ir com velocidade, com agressividade, e é por isso que ele tá acertando a maioria das bombas. Opa, quase todo mundo zerado! E agora o Speed é quem ficou na frente. O pessoal não tem dó, o pessoal avança e bate nas bolas. Todo mundo de olho, segura a bomba! O alemão não perde uma bomba aqui, senhoras e senhores. Enquanto isso, Speed na frente. É a última atacada. Opa, olha. Adivinha só o que aconteceu. Depois de todas essas explosões, Speed wins. Olha o Speed seguindo com 3 vitórias direto outra vez. 2-0 aqui pro Speed. 2-0 aqui pro Speed em relação aos demais jogadores que ainda não pontuaram. Todo mundo já sabe, né? Rodinha de sexo no Speed. Bom, não dá, mas joga aí. Beleza. Nessa primeira fase aqui. Eita! É impressionante como vira rápido. Opa, olha o empate acontecendo aí, senhoras e senhores. Fábio Júnior se desequilibra. Fábio Júnior fica em choque. Enquanto isso, que acontece? Explosão! É isso aí, senhoras e senhores. Ó, já ia dizer que não perde nenhuma bomba. Agora deixaram passar. Vamos ver quem tá na sequência aí. É impressionante. O alemão aí é o único que tá relativamente próximo do Speed. Mas mesmo assim, sem condições de vencer. E agora, dessa vez, com 290 pontos e 3 vitórias consecutivas, avançando no torneio, Speed wins! Cara, quem que tá cuidando do golfe aí, por favor? Luciano, você que tava cuidando aí das chaves, mano? O Speed avançou aqui. Representa aí, irmão.
beleza? Estamos de olho aí. Quem são os próximos jogadores, por favor? Próximo aqui, a próxima batalha. Michele, André Martins, Jefferson e Joy Elias, quarto player. Aí não vai dar. Vai nessa, vai nessa. Aí não vai dar, não. Falta mais quatro. Então, mas aqui vai pular. Aí vai passar dois na outra chave. Jefferson, segundo player. André Martins. Não, peraí. Jefferson, você é o terceiro aqui, Jefferson. O André Martins é o segundo. O Joy é o terceiro. Aí quem passar, eu tô anotando aqui. Vai, Michele. Ó, a primeira é só pra vocês conhecerem. Joga com o controle deitado, por favor, coloque o cinto de segurança do controle do Wii. Aí uma chave vai ficar com a clã, porque não tem quatro participantes. Vai. Eu tô escutando eu pensar, faz barulho aí. Everybody begin! E vai começar aí mais uma preliminar do Mario Golf, torneio de golfe aí, do Nintendo Wii. Desculpa, tá, gente? Controle em pé. Michele, coloca o cinto do controle. Põe o cinto de segurança, senão vai voar a TV no controle. Ó, só pra falar pra vocês, não precisa apertar o botão. É só vocês dar só dar um totó. O totózinho você vai. Se você rebater a bomba, você perde ponto. Então, tem que prestar atenção. Terceiro player, aperta o botão. Ó, essa teste, pra você saber, ó. Vá. Entendeu? A bomba não. Dá um totó, dá um totó. Terceiro player, dá um totó. Não precisa apertar nada. Chacoalha. Entendeu? Aí, ó. Entendeu? Mas a bomba não. Quanto mais rápido você atirar a bola de golfe, mais pontos você ganha. Olha lá, o Mario tá na frente lá com um monte, ó. Beleza, ó, já pegaram, essa não tá valendo. Ah, agora os caras já tá no esqueminha, você já percebeu quando os caras envergam assim, ó, para de pegar e não. O Derinho é o principal, mano, o Derinho é sangue nos olhos. O Derinho tá sangue nos olhos. É a última bola ali, tá vendo, ó, última bola. Já era. Quem ganhou essa foi o... Não, essa foi o Jefferson, mas não valeu. Agora pegaram o esquema? Então beleza, tá valendo agora, hein? Aperta o botão. Quem passou na última? Foi o Speed, né? Foi o Speed, tá ali a tabela ali, ó. Sempre os mesmos, né? Agora vai. Calma, aperta o botão A, beleza. Todo mundo. Agora vai valer. Não, caralho. Pode marcar aqui, sabe por quê? Tem que ser aqui, ó. Organiza aí, Diego, organiza aí. Tá 30, 100. Porque aqui 100. Passa 2. 100 a 50. Tem aqui, ó. Esse vai enfrentar esse. E vai sair um daqui. Aí um 3 vai se enfrentar. O Jefferson tá 220, Jefferson. 220. 250, Jefferson passa na frente. Jefferson na frente. 250. Ó a bomba, vou dentro da bomba. Sim, ó. 300. Vai ser um aqui. O Jefferson é malandro. Tá 330. Última bola. Um aqui, correto? São 3. Jefferson. Um daqui, certo? Vai ser 3. Aí os 3 vai tirar da praia. Vai passar 2. Os 2, cara, vem 2 nessa folha. Aí aqui, ó, vai ter 4. Desses 4, passa 2. 2 mais 2, batalha de 4. Entendeu? Quem ganhou? O Jefferson venceu o primeiro, um ponto. Ah, ele tava cadastrando e agora já ganhou? Já ganhou. Que susto! 1-0. Ele tem que vencer 3 primeira. Ganha e se faltar os dois, ganha ponto. A Michelle tá em primeiro, Michelle em segundo, 100% de ponto. Olha a bomba, cuidado da bomba. Vem, 130, Michelle tá na frente. O André tá em segundo com 80, não, tá em terceiro, agora o Dionísio tá em segundo, 120. 250 pra Michele, tá 100% ainda. Falta mais agora. Ah, bomba. 280, Michele tá disparando na frente. O Dionísio tá em segundo. Última bola. Vem perfeito, Michele! Rouba 50 pontos. Everybody begin! Começou, aperta todo mundo, aperta aí. A boneca, Pimbolim, a boneca.
Michele na frente e o Sugarias, pegou a bomba. Golias na frente. Golias tá 100%. 100, 60. Beleza. O alemão vai pegar o foco, vai atrapalhar a jogatina. Mas não deu. 160 a 140. 210. O Jefferson tá na frente, junto com o Joelinha. 220, ó. A Michelle tá com 200 em terceira, comendo por fora ali. Pegou a bomba. Pegou a bomba. 270 de Joelinha. 320. O Joelinha na última bola. Ele pode ganhar. Ele pode ganhar. Joelinha. Acirradíssima essa disputa. Só o André Martins que não ganhou nenhuma ainda. A preparar a bomba. 70, 50, 60. Michele pegou a bomba ali, ó. 100 a 100, tá disputa entre Jefferson e André Martins. 150, 150, Jefferson tá com 150, pegou, 170, a 140, pegou a bomba, diminuiu a pontuação, Joelinha tá com 120, Jefferson tá na disputa, a bomba, cuidado, 190, todo mundo comendo a bomba, 210, Jefferson tá na frente, 220, Joelinha passou, tô na tacada perfeita, a bomba, cuidado, 250, Joelinha tá na frente, Joelinha vai vencer, 300 a 250, uma bola só, uma bola, a bomba, 350, Joelinha, win! Se o Joelinhas ganhar, ele avança para as preliminares lá para as fases de matar. Mas todo jogo que eu vou fazer um jogo de espaço final. Ready? Ó, bom. Jefferson está concentrado, mas ele está na frente. Joelinhas pegou bomba. Opa, 100. 100 pro Jefferson. Jefferson está na disputa. O André tá na disputa também, 130, 130, 140, 150, 100, opa, pegou a bomba, olha o Tony, pegou a bomba, 170, Jefferson 190, pegou a tacada perfeita, 200, 230, Michele tá com 230, 260, última bola, uma bomba, ó, 210, 220, última bola. Eita! 220, Jefferson! A Michelle ia ganhar, ela pegou a bomba. Duas! Jefferson de Olias aí tá com. Tá com duas vitórias, hein? Ready? Preparar. Tudo? 50, Joelinhas aí tá na disputa aí, ó. 50, 80, 70, Michele tá lá no pé dele, 120, Michele passou na frente, só administrar as bombas agora. 150, 140, tacada perfeita, 190, Joelinhas passou na frente, pegou bomba, André Martins, ó a bomba. Tacada, 240, 210, Michele, 290, pegou bomba, cuidado, ó a bomba, 290, falta 3 bolas, 340, Joelinhas vai ganhar, Joelinhas tá ganhando, 340, pegou bomba, vai Jefferson, 210, 390, última bola, Joelinhas, placar recorde. Próximos participantes aí, ó. Kelly e Reginaldo, segundo player. Matheus, terceiro player. E Lucas, quarto player. Coloca o Oscar no lugar da Kelly. Oscar, já começa. Matheus, você no monstro aqui. Você é o terceiro. Já pega em primeiro ali, ó. É assim, ó. Primeiro controle. Não, não, não. Eu tô em qual lugar? O que é pra fazer? Qual que é o Lucas aí? Que jogo que é? Nem sei o que é, meu. Quarto? Eu sou o quarto? É igual eu. É Mario Golf. Você tem que atirar na bolinha de golfe. É o Reginaldo, segundo. Você é o segundo. Qual é o de baixo no lugar do Reginaldo? Tem que apertar algum botão e fazer assim ou é só mexer? É só mexer. Pior que tá. Tá bom, põe lá. Senta lá. Põe a liguinha aí, ó. Põe a abraçadeira pra não voar controle. Tô
assim, o esquema é assim. Quem ganhar 3 vai avançar. É, atacada na hora, vale 50. Se demorou um pouquinho, vale 30. Se demorou bastante, vale acho que uns 10. Se você aceitar a bomba, você perde 50. Entendeu? Então você tem que ver o primeiro de mexer o controle. Se mexer o controle, já era. Qualquer toquinho, já era. Aperta, mira pro controle play again e aperta o botão aí. Aperta pra baixo, é isso. Play again. A primeira é só de teste, pra vocês terem os esquemas. Aperta, todo mundo aperta o A. Aí, não, aí todo mundo aperta o A. Player 3A, player 4A. Ó, essa é de teste. São. Olha lá, ele assinou já. Pegou o bomba ali, ó, tá vendo? Só na bolinha, entendeu? Olha lá, o terceiro player foi 50. O Lucas tá com 80, mas não tá valendo, 110. Pegou bomba, ó. Olha lá, os caras pegou um monte de 50 ali, ó. Falta 4 bolas. O Lucas tá vencendo 250. 270 ali, ó. Não, só mexer. Você tem que estrear. Última bomba, oi? Não. Só pra você estrear, isso não tá valendo. Agora vai valer. 340. Só dá um toque assim. É só. Mas se você pegar a bomba, já era. Se você pegar a bomba, na hora que ela sai, a bola. Quanto antes você pegar, mais bomba. É, mas se vir bomba, vai estressar. Aqui, ó. Aqui, ó. É, se você pegar a bomba, se lasca. Ó, todo mundo aperta A e vai começar. Pera aí é só teste. Agora tá valendo de verdade. Aperta A, mexeu o controle. Ó a bomba. Opa, corrigiado na frente, 70 com o Matheus. No 30 a 10. O Lucas passou na frente. Cuidado com a bomba. Ó a bomba. Se ferrou, Matheus, cuidado. 90 pro Lucas. O Lucas tá na frente. Opa, 120 a 100. O Matheus tá na cola. Matheus, 150 a 150. Tá disputado. Ó a bomba. 200 pro Matheus, a 170 pro Lucas. A 110 pro Oscar. O Oscar pegou bomba. Opa, o Matheus tá com 200 aí, ó. Voltou, pegou bomba. Duas bolas, 250 a 180. Falta a última. Ó a bomba. 300 a 200. Matheus Win. Ele para e ninguém, de novo. São três? Uau. É, tem que ganhar três, vai começar, ó. Presta atenção. Todo mundo aperta A. Uou. 50, os caras estão com 50, ó a bomba, cuidado da bomba, Matheus se lascou ali, ó. 80, 40, 70, 110, 80, 60, 140, 160, opa, pegou a bomba, 100, calma, não temos cânico, não há tempo para lamentações, 140, Oscar, a 120, Lucas, cuidado, não temos cânico, 170, 200 a 190, 200 a 140, pegou bomba, cuidado, não temos crânico, ele já tá comendo por fora. 220 a 170, 140, 70. Pronto, é 240 a 200, última bola. Pegou, se lascou. 30, Oscar Vai, 1-1, hein? A 0-0, Reisado, representa, pô. Só dá um ponto, ó. Essa não valeu porque é só teste. Ah, todo mundo. Ready? Ó a bomba, cuidado. Tacada perfeita aí. Deu duas tacadas perfeitas, deu duas com a bola fora. Beleza. 50. Pro Matheus. 100, Matheus 100% aí, ó. 150, os caras estão jogando por fora, 160 ali, ó. 250, 170. 150, 280, 180, 130, 330, 230, 180, 190. Pegou bomba, última bola, Matheus vai ganhar. Quase, ó. Matheus! Se o Matheus ganhar, ele elimina vocês três. Agora, se qualquer um outro ganhar.
já ganhou duas. E se empatar, ele ganha, porque ele tem um empate vale ponto. Ah, todo mundo, beleza? Cuidado, tá bom. Essa não dá pra atrapalhar, ó. Já saiu com 50 lá. 80, 80, 70. Pegou o bombo, Lucas, ali, ó. 130, 100. Pegou o bombo, ó. Virou. O Reginaldo na frente. Ó a bomba. Ó a bomba. 170, Reginaldo na frente. Ó a bomba, cara. Cuidado. É, 170, 190, 180, empatado. 190 ali, ó. Matheus tá com 180. Cuidado com a bomba, cuidado, não prende o flanco. Opa, o Matheus passou na frente, falta duas bolas. Matheus tá na frente. Oh, ó a bomba. É. Matheus, ele tava com os velhos, mano. Ó, agora o Matheus passou de fase. Ô, Diego. É outra chave, é as finais agora. É assim, pô. É a 2. Calma aí, como é que tá aí? Passou o Speed, o Joey. Esse aqui passa 2, não é isso? Esses três aqui jogou. Esses quatro jogou. O Matheus passou aqui. Então agora vai jogar os três que passou. Sim. O Speed. Vai passar 2. Isso. Pega esses três. Ó. Alan Speed, convocado, primeiro player. João Elias, convocado, segundo player. E Matheus, volta aqui, terceiro player. Vai passar 2. Semifinal. Pra semifinais. Tanto faz. E tem que dar um, apertar o A, né? Aperta. Ó, você já sabe, né? Então já vai começar valendo. Clica no play again ali. Desce a seta, desce ali pra ver. É isso, play. É, o seu 3, né? Você é a princesa. É. Você é o terceiro player. Ah, todo mundo. Aqui, ó. Vai. O Joelinha tá na frente. O Speed tá em segundo, o Matheus em terceiro ali, ó. 200, o Joelinha tá na frente, 230, 160. O Matheus tá chegando perto, 260, pegou bomba, pegou bomba. 260, o Joelinha tá 290. Ele tá ligeiro, o Speed tá encostando, 270, 310. Ó a bomba, cuidado da bomba. 290, 340, última bola, última bola. Última. Joelinha vai ganhar, Joelinha tá ganhando. Última bola. Ah, Joelinha não tem como ele não perder. Joelinha venceu a primeira. Mas essa, lembrando, que passam 2, viu? Segunda rodada. Segunda rodada. Player 1, aperta o botão A. Ready, a bomba. Matheus tá afobado demais. Ele acertou uma, mas errou outra. Mas beleza, tá empatado ali, ó. Mas o Joel ia estar na frente com 120. O Speed pegou a bomba. O Speed pegou a bomba, mas o Joel ia estar na frente com 120. Uhum. 240, 260. 170, 190, a bomba. Ô, oh, o Joelinha pegou a bomba. Tá encostando, os dois tá encostando. O Matheus passou na frente, última bola. Atomic Wiz! Na última, mano, na última. O Speed ganhou. A tacada perfeita. Play again. Ó a bomba, cuidado na bomba. Matheus na frente, agora o Speed passou. Matheus passou de novo. 120 a 110. 140 a 160, 110. 210. Speed tá na frente. Speed tá na frente, ó a bomba. Ó a bomba, 200 a 230. Ó a bomba, 200. Matheus tá na frente, 250 a 210. Pegou a bomba, 210. Speed, falta 3 bolas. Pegou, 210. 250, Joelinha está na frente,
300, Dionias, última bola. 290, Dionias, win. Se o Joelias passar, fizer 3 pontos, ele é o primeiro finalista. Quem fazer 3 pontos primeiro é o primeiro finalista. Lembrando que é 2 vagas, então o Speed está em vantagem também. Joelias está na frente. Não, não me atrapalha, cara. Cuidado, não tem pra mim não, pô. 180, 150. Cuidado, a bomba. 200 pro Speed, 180 pro Joey. 280, 250. Palma, palma. 300 a 300. Tá empatado, última bola. Puta merda! Speed win! Esse é o meu garoto! Matheus, você tem que ganhar essa. Ainda não, tá 2x2 a 0. Aperta lá todo mundo. Aí. Ready, todo mundo lá. Start o Rambo. 50, Joelias está na frente, ó a bomba. Ó a bomba, cuidado. 70, 60, 60, 90, 120, Speed. Speed está na frente, 170, Joelias pegou bomba. Ó a bomba. Speed está ligeiro na situação, 200 a 120. O Speed vai ser o primeiro finalista aí. 230, 140, 130, 260. 210, falta 3 bolas ainda. 240, 210. Ah, Joelias vacilou. Ele poderia ser o primeiro finalista. 170, 250. Ó a disputa. Ó o Matheus. Ô, o Matheus tá com chance. Ah, Matheus! Ana tem, ó. Ana tem esquerda. Ah, eu errei. Vai. Matheus forçou mais um aí, mas ainda passam 2 aí, hein? Matheus tá na frente. Matheus tá ligeiro. Ele tá com sangue nos olhos. 130. Sangue no olho. 160, 140, o Speed tá chegando. Opa, os dois vacilou ali. 140, 140, acirradíssima aí entre Matheus e Speed. Pegou bomba, Speed continua, Speed pegou bomba. 70, 90, essa daqui só tá vindo bomba. Ó a bomba, cuidado com 140. Matheus na frente, Matheus tá administrando a situação. 220, mano. Matheus chegou. Pegou a bomba, cuidado, faltam 2 bolas ainda. Aí 190, 120, ó a bomba, cuidado da bomba, olha a bomba. Matheus! Quem vencer é o primeiro finalista. Agora vai, agora vai. Qual dos 3 que vencer vai ser o primeiro finalista já, né? Finalista. Dá o sapê, Machinho. Joelias está na frente. Joelias continua na frente. Olha a bomba. Olha. Joelias na frente. Seguindo de perto por Atomic. 160, 120, 190, 140. Bolinha, bolinha. Agora é bomba. 170 a 220, Joelias está na frente, 220 a 220 a 240, Matheus passou na frente, Matheus passou na frente, Matheus, voltou, Joelias, última bola, última bola, última bola, perfeita, quase, Speed win, Speed, só aperta o site aí, quem ganhar dos dois, vai ser o finalista do Speed. Ó, a disputa tá entre Joelias e Matheus. Os dois têm 2 vitórias cada um.
Aperta o primeiro treino, isso aí, já era. Matheus tá na frente. Não, não faz nada. Não atrapalhei. 100, 100 pro Matheus. 150, 90, Matheus tá na frente. 180, 140, o Deus está encostando. 230, 170, 280, 220. Opa! Chegou! É a disputa pra ver quem vai pra final. 310, 300. 350, o Deus passou. Ah, ele vacilou. Última bola. Ah! Ah, que droga, cara. Última bola. Joelinha, Luiz, aquela bomba te ferrou, mano. A outra chave. Atenção, semifinais do Mario Golf, é outra chave. Bendel, primeiro player. Anderson, segundo player. Até que enfim, você jogou de novo. Delinho, Leite com pera, terceiro player. E Leandro Oliveira, quarto player. Delinho, vai dar. E aí, Helena, assim. Delinho, Leite com pera. Vai dar WO aqui, ó, no Mario Golf. Você não vai levar nada pra casa, cadê você? Ô, Delinho! Pra ele. Será que ele parece com fumaça? Será? Delinho! Ô, Delinho! Ele autorizou de ele. Ó, essa passou do 2, viu? Quem fizer as primeiras 3 vitórias passa, aí para de jogar, e o segundo que fizer as 3 vitórias passa e para de jogar. Mas o Delinho não colabora, caralho? Delinho, faz teu WO aqui, mano. Você é o terceiro. Tranca com o Delinho, tranca, pra ele não chorar. Fica aqui no terceiro aqui, ó. Isso. De menininha. Controle feminino de menina do Yu. Ó, Delinho, nessa quem quiser 3 pontos passa, mas é melhor de 2. Começou. Valeu já, viu? Todo mundo apontou A. Vendeu se nós podemos, Delinho tá em primeiro, 130. Ó, bomba! 180, 80, Delinho tá em primeiro. Ó, o sangue nos olhos do Delinho. Ó, bomba, cuidado, não tem mais tanto. 230. Pegou bomba o Anderson. Delinho tá na frente, ó, a bomba, ó, a bomba. Tá porra, mano, Delinho tá com sangue nos olhos mesmo, mano. 330, você tá louco? Delinho veio pra ganhar, mano. Porque o segundo tá com metade, menos da metade dos pontos, Leandro Oliveira. 390, Delinho pode acertar umas 4 bombas aí que ele não morre. 400, Delinho wins. Caralho, Delinho wins. Ó, vai começar a outra partida. Todo mundo ligado aí que eu vi que gente comeu bola aí. Calma, todo mundo apertar A. Pegou a bomba, Delinho na frente, Delinho tá com 100. Quem é o segundo é o Anderson. O Bendel tá em segundo junto com o Anderson. 130 agora, Bendel, 250 Delinho. Ninguém vai pegar o Delinho com o motor de rosa. Delinho 280, 330, 210, ó a bomba. Delinho tá ligando pra caralho, mano. E o Bendel tá na cola. Quase, quase, pegou a bomba. Opa, duas bombas. Tá, 3 bombas. Tá, a última bola aí, ó. 430, Delinho, calma, tem mais, tem mais. Tem mais? Vai, aperta play again aí, ó. Desce o controle. Pra baixo. Não, pra apertar certo. Isso. Vai um pouco de longe, que é melhor. Ó, oh, meu, Delinho vai ser o primeiro finalista aí, ó, dessa chave. Esqueminha sujo, para na concentração, Bendel tá na frente. Bendel joga na habilidade, vai na calma, 110. Esqueminha sujo, bateu, 160, chuta na bomba. A bomba. A bomba aí, baixinho. A bomba.
Bendel tá na frente. Derinho também. Derinho tá em choque, mano. É o único jogo que o Derinho se dá bem nesse. Eita, mano. No pé do 220. Bate na bomba, bate na bomba. Isso. Se bate lá, na bomba. Amiga. 170, falta duas bolas. O Bendel tá indo pra frente, o Bendel tá indo na frente. Esqueminha sujo. Bendel vai mais medalha. Eu acredito! Vem tranquilo. Esqueminha sujo, vai. Vem atrapalhar, sem apavoração, certo? Isso, vai. Vem tranquilo. Não apavora não, vem tranquilo. A primeira bola vale 50 na cabeça, mano. Vendeu tá na frente do Leandro Oliveira. Ixi, 0-0. O Derinho na frente, Derinho na frente. Ó a bomba. Opa, a bomba aí, baixinho. Vem tranquilo. Isso. 170. Vem tranquilo. Isso. Vendeu tá na palma do Derinho. Vem tranquilo. 230, 300. Derinho vai ser o primeiro finalista. Última bola. Vem tranquilo. Vem tranquilo. Acredito! Agora quem é? Continua os três aí, ó. Continua os três. Se der três vitórias, vai ser o segundo finalista. O Derinho fica fora. Tá, então o Derinho. Ô, Luciano, peraí. Sim. Cadê a outra folha? Tá aí por debaixo aí, ó. Foi o Sid, o Joey e o Matheus. É, peraí. Aqui quem passou? É, Sid, Joey, Matheus e. Quem passou? Não, aqui pera. Quatro, passou. Não, foi o Sid e o Joey. Foi o Sid e o Joey. Eles ganharam. Tá. É os dois finalistas. É, Joey. O próximo é agora, eles aqui, agora. Quem fizer três pontos, hein? Esqueminha sujo, Bendel joga. Luta pela classificação, vitória perfeita, 310. Ô, meu filho, obrigado. Show. Você não tem nota de 10 aí, não, né? Tem não. Tá muito suporte hoje aqui. What? Só tem mais 5.2. Ah, não vai dar. O Bendel tá na frente, acelerado ali, ó. Vai pro Bendel, Diego. Vai, Bendel, Diego. Marca um aí pro Bendel. Se o Bendel vencer essa, ele é finalista, viu? Marca uma bolinha aqui pro Bendel. Uma bola, mais uma. Que ele vence, é, com uma bolinha, isso. Perdoa da perto aí, cadê o. Aperta o rosinho lá. Beleza. Esqueminha sujo, Bendel e o Leandro Oliveira na frente. Bendel na frente. Sete bolas ainda. 230, 170. Esqueminha sujo. Vai tranquilo, ó. Vem tranquilo. Bendel tá na frente, vem tranquilo. Quatro bolas. Bendel tá na frente, ele vai ser finalista junto com o Derinho. Será que ele vai tentar a terceira medalha, mano? Você tá louco, Bendel vem aqui. O Bendel vai levando tudo, o Bendel vem pra arregaça. Tá igual levando assim. Aquele encontro lá, mano, levando tudo, cara. Você tá louco? Vai sair carregado, hein? É o esqueminha sujo. Bendel é o quarto finalista. Ó, já fica aí, ó. O Speed, Jay, Darinho e Bendel. Bendel, você é player 4. Dá um controle rasa pro Derinho. Ixi, ele nem marcou o controle. Derinho, você é o player 3, Derinho. Não, qual é o player que você é, Derinho? É o 2. Deixa o Derinho no 2 e o 2 aí. Tá, não, tá certo. Segue o fluxo aí. Isso mesmo. O Speed é o primeiro. Valendo! Você é o 3, Joey, você é aqui. 4. Os caras, olha, mano. Ó, é a final, peraí. É a grande final aí, ó. Peraí, deixa eu sortear aqui que vai ser entregue ali. Palma, não pega o cartucho do Derinho do Rogério Ceni. Não pega. Deixa eu passar aqui. Deixa eu pegar aqui. Deixa eu pegar essa bagaça aqui, peraí. Ó, cartucho doado pelo Rodrigo aí, ó. Doado pelo Rodrigo também. E deixa eu ver. Nós temos mais 3 torneios. 2 torneios, é isso? Não. Um mar e um outro. Vai um boneco pra cada. E vai essa bicheira aqui também pro campeão. Tá gravado o jogo. O jogo tá gravado. Ó,
as doações aí dos membros aí do grupo de WhatsApp do colecionador. Quem ganhar vai levar essa caixa aqui, que parece um... Banco Imobiliário, Jogo da Vida. Jogo da Vida aqui, ó, premiação. PlayStation. Tem que ter o controle. Então, em primeiro lugar, leva essa caixa bicheira aqui, ó. Vamos lá. Eu ganhar, vai ganhar o PlayStation de São Paulo. Aê! Quem foi esse aí? Não, peraí. Segundo lugar vai levar esse cartucho do Leandro aqui, do Rodrigo. Então, pode ser melhor esse é o primeiro. Vai, então, mas aí, filho, se pode aí. Então, ganhou. Esse é o segundo, então. O terceiro lugar vai levar uma caixa vazia. Fora as medalhas. Ô, Diego, não é melhor ver o prêmio? Primeiro foi a fita, mano. Você, quem primeiro escolhe. Decide, vocês. Primeiro escolhe, é. Ah, então, pode ser melhor. A fita, primeiro? A segunda caixa é melhor. Primeiro lugar leva a fita, segundo leva a caixa. Tá decidido. Ninguém quer caixa vazia, né? A caixa vazia se fode, já é, amiga. Então não fica em terceiro. É final. Pera aí, vamos combinar final. Quem fazer 3 pontos é o campeão. E depois? Não, mesmo esquema, 3-3-3. Beleza, mesmo esquema. Mas esse é o esquema. Bengal versus é o esqueminha sujo. Não pa... Ué, cadê? Ah, tá aqui. Esqueminha sujo, jogabilidade não para. É a final de Mario Party. E já tem bem de jeito pessoal na live aí, ó. Aperta o A. Eu quero mais um. Final aqui, ó. Eu acredito. Pera isso na frente, ó. Acredito. Bengal tá na frente, 100 pontos. Não, vem tranquilo. O Speed encostou. O Speed passou já. O Speed tá na frente. O Bengal passou de novo. O Bengal vai ganhando fácil, diferença de 100 pontos. Ó, vamos lá. Última bola, vem tranquilo. Ó a bomba. O Bendel vai dando mais um passo na vitória. Vai levar 3 medalhas hoje? É o riscação aí mesmo? Mano, o Bendel vai ser o cara mais foda de 4 hoje, mano. Eu creio, mano. Vai ser super foda! Um encontro riscação! Vem tranquilo, o Speed sai na frente. Speed perfeito, vem tranquilo. 130, Speed na frente, vem tranquilo. E aí, Derinho, o Santoni rola com o Derinho, tá? Derinho tá em segundo, vem tranquilo. Os caras não piscam, os caras... 200. O Speed voltou, Derinho primeiro. Eita, cuzão, mano! Speed, Derinho, vem tranquilo! Bengal ficou pra trás, ninguém lembrou dele, ninguém deu atenção pra ele. É a final. Os caras não piscam, os caras ficam assim, ó. Mano, parece o final do campeonato brasileiro, fica louco. Eu acredito, valendo a final. Falta mais dois, hein? Vamos lá, tem partida. É um minuto de batalha. Ixi, quem sai na frente, Bengal? Bendel tá na frente, ó. Bendel, Derinho, o Speed fica pra trás. Derinho, primeiro, Derinho. Lá com o psicológico campeonato. Só sabe jogar mortal. Perdeu 200. Vem tranquilo. Nossa, só falta não, vem tranquilo. Tá empatado isso, mano. Derinho passou. Derinho tá na frente. Vem tranquilo. Empatou. Bendel e Derinho, duas bolas. Vem tranquilo. Derinho, Bendel passou. Vai, Derinho. Eu acredito! Ô, calma, galera, tá na apresentação. Vai, valendo. É a final do Mario Golf. Eu acredito. Vai, Bendel. Ó a bomba.
Isca, bate na bomba, bate na bomba. 180, 160. Speed tá chegando. Ixi, tá emocionado, tio aí. Eita! Ah! Vermelho vai sair na frente! O Vermelho vai ganhar a medalha! Falta três bolas! Falta três bolas! O Vermelho vai ganhar! Tá fácil pro Bendel, tá fácil pro Bendel, tá fácil pro Bendel, já vai abraçando a última medalha, já vai abraçando, ninguém tira mais, campeão, que vai ter disputa de segundo e terceiro lugar ainda, pera aí. O Bendel vai levando a terceira medalha pra Mairink, fi. Esqueminha sujo! Aí, ó. Mano, esse manjo de quatro, fi. Pode botar fé, mano. Versos de quatro é mais gostoso. O Berinho tá. Quem tá com ponto aí? Ah, nessa daqui ainda. Quem tá com ponto? Pera aí, quem tá com ponto? Pera, ó. O Bendel fez três. Então aqui, ó. O Bendel fez os três. O Speed tá com um ponto, o Joy e o Derinho tá com zero. O Derinho não ganhou nenhuma? Não, o Derinho não vai ganhar, vai perder pro Joy e o Derinho. Vai, vai. Disputa de segundo lugar. Segundo lugar. Aí, valendo o segundo lugar. Esqueminha sujo. Os três tá ali. Eita. O Speed tem primeiro. O Speed 100%. Perfect. Isso. Oh, empatou. Tá empatou. Aí, ó. Derinho tá na frente. Eita. Oh. O cara se emociona, mano. 180 pro Speed, ó a bomba. Ó a bomba, ó a bomba. 200, 200. É mais rápido, Darinho. Mais rápido, Darinho. Para, para. O Speed vai ganhar, Darinho. Se liga. 330. Tá jogando com o regulamento ali, ó. 380. Tá tranquilo, ali, ó. Vem tranquilo. Sem apavoração, sem apavoramento, sem apavoramento. Speed! Mais um, Speed! Você emocionou, velho! Vem tranquilo, Darinho, vem tranquilo! Eu vou abalar o Speed agora, calma! Vai, aperta todo mundo no botão A, inclusive o P4. Se concentra, concentração! Segue nos olhos! Vem tranquilo! Ah, Darinho, caralho! Vai na bomba! Olha, é só um toquinho, só um toquinho. Peraí, joga igual se eu jogava. O Derinho chega na final. O Speed vai levando medalha de prata. 220. O Joy tá na cola aí, ó. O Joy tá na cola. Joy tá na cola. Ah, Joy. Speed! Medalha de prata pro Speed! Já vai mais um aí, ó! Diego, continua, já não ganhou nada! É melhor mais súbito ou melhor três? Três! Aí a gente encerra mais um torneio! Ah, ui! E aí nós vai pro Super, pro Derinho, Super. Só assim, Derinho. Só, já ficou emocionado. O Derinho, ó. Não é assim, né? O Toscano não é assim, ó. Não, o Derinho chegou na final, você acha que ele não sabe? Não, ele começou bem. Valendo, valendo. É Derinho versus Joy. É Derinho versus Joy. Você tá na final. Pode bater na bomba. Pode bater na bomba. Vem tranquilo. Derinho na frente. Vem tranquilo, vem tranquilo. O Joy tá se aproximando ali, ó. 190, 310. Vem tranquilo, vem tranquilo. 260, calma, não temos cânico. Ó, bomba, 290, 270. Tá, três bolas ainda. Vem tranquilo, vem tranquilo. Ó, empatou, empatou. É empate na final. Derinho passou na frente. Última bola, última bola. Última bola, vem tranquilo. Vem tranquilo, vem tranquilo. Empate, mano. Um ponto pra cada, mano. Um ponto pra cada, mano. Vem tranquilo. É o encontro Riscazói. Cê é louco, velho, mano. Vocês querem matar eu, mano? Vai, aperta, aponta pra lá. A última final emocionante dessa foi no torneio de internet no Superstar Soccer. Até o boneco caiu, mano. O boneco caiu lá de cima, mano. É a batalha. Não, não se empolga não, vem tranquilo, vem tranquilo.
Vem tranquilo. Vem tranquilo. Eles pegaram o esqueminha sujo ali, ó. O Joy tá no perfect, tá na frente. Empatou. Empatou. Tá empatado, tá acirrado. Joy tá na frente. Empatou de novo. Pega na frente. Vem tranquilo, vem tranquilo. Empatou de novo. Pega na frente. Vai, a última! Se o Darinho fazer, ele ganha. Se você não erra, mas dava jogo ainda. Se você não erra, você acerta. É verdade. Bem tranquilo, é a final do torneio Mario Golf pra Nintendo e uma. Darinho tá na frente. Darinho pro 100. Uma bomba. Uma bomba, Darinho pro 100. 150. Vai lá, uma bomba. Uma acredita. Temporamento. 150, 150. Tô indo, Darinho tá apavorado. Maternidade, uma bomba. Tô indo, 360. Vem tranquilo. Uma bomba. 290, 360. Vem tranquilo. 340, 310. Vem tranquilo. Duas balas, dá pra virar, Joy. Dá pra virar, Joy. 10 pontos. Mais dois. Vai, Darinho. Pela primeira vez, em 9 pontos, por enquanto. O Darinho leva alguma coisa pra casa. Em lugar. Além do abraço coletivo, mano. Você é louco, velho. Que final emocionante foi essa, velho? Premiação. Rodinha do sexo no meio. Vertou o quê? A fita foi da hora. Primeiro aceitou? Beleza. Dando bom para ambas as partes, o colecionador ao vivo. Então vamos lá. Então ganhou aqui o. O jogo ainda vou usar, nem tenho esse problema. Então veio o. Speed, né? É o Mendel primeiro. Mendel venceu. Mendel, pô. O Speed foi o segundo e Darinho, finalmente, depois de 9 encontros. Eu pensei que ia ser uns 20, mas consegui um terceiro. Depois de 9 encontros, uns 8 pré-encontro. É. Duas ribadas. Umas 4 ribadas. 6 ribadas. Duas super fights. Uma battler race. Achar, eu já ganhei 2 medalhas. Não, ficou no esquecimento. Não, ficou no esquecimento. Já tá no esquecimento, né? Skylanders? Ele tá dando a impressão que ele lembra. Então, tem o que falar. Ele joga isso todo dia, ó. Ó, oh, tá com sentado. Eu acredito! Premiação aí, ó. Cadê a câmera filmadora aí, ó? Peraí. Deixa eu separar aqui o fluxo aqui. Claro, tudo. Porque senão ao vivo é assim mesmo. Ao vivo é assim mesmo. Repara aí a bagaceira aí, ó. Vocês trocaram o cartucho pro primeiro, é isso? É. O primeiro é o jogo da vida mesmo. Terceiro lugar é a caixinha. Terceiro lugar é a caixinha. Cuidado. Ó, pessoal. Oi. Quem for pegar carne, pega na bandeja pra carne. Não está sendo cortada. Quase cortou 2 dedos aqui já. Eita porra. Vou respeitar aí. Vamos dedo passar. Aí, ó. Cartucho é o segundo, né? Isso, cartucho é o segundo. Jogo da vida. Ao vivo é assim mesmo. PlayStation. Boa viagem. Viagem com G mesmo? É Minas Gerais. Questionando viagem, mano. É uma cidade de Minas Gerais, boa viagem. Meu, viagem na batalha de 4 com isso aqui, mano. Você crê? Ui! O meu avô já deu. Esse é o próximo torneio. Ó, vamos lá, gente. Em terceiro lugar, mano.
Depois de novo em cor. Oh, chega aí, baixinho. Chega aí. Momento importante aqui, ó. Os presentes. Ó, todo gente. Mundo. Oh, chega aí, galera. Chega aí, todo mundo. Por isso que o Darinho ganha as coisas e fica no esquecimento. Ninguém tá aqui pra registrar. Você não, seu pai. Não, você pode ficar lá em cima. Lá no portão lá. Todo mundo aí, ó. Premiação aí, ó. Tira uma foto. Caixa vazia. É. O jogo completo. Não, deixa que eu mostro o jogo. Foi. Em primeiro lugar. Terceiro lugar. Valendo aí, ó. O cartucho do São Paulo aí, ó. Esqueminha sujo. Daqui a pouco tem final do Campeonato Paulista ali, hein? Vai, Corinthians! Vai! Pera aí, ao vivo assim mesmo. Ô, Matheus! Cadê o Matheus? O Reinaldo filma, filma aí, Reinaldo. Filma aí. Só queria tomar coca, pô. Filma aqui, ó. Já tá fuma aí. Tá gravando. Já tá filmando. Cadê meu microfone? Excelente. Em terceiro lugar, no valendo no risca-zóia aí, ó. Novo encontro pra ganhar uma caixinha vazia e um cartucho do São Paulo do Super Nintendo. É o primeiro em terceiro lugar, Darinho! Vai soltar fogos aí, Leite Cupira. Solta fogos aí, Leite Cupira. Essa coisa tá ao vivo. Fogo no cachorro. Que não foi do cachorro. Vai pra Leite. Vai comigo. Fogo no cachorro. Fogo no cachorro. É lindo isso, vai. É lindo isso, vem. A camisa deu sorte. Em segundo lugar. Valendo. Tá vício. Em segundo lugar, mano. Pela primeira vez no encontro de Carapicuíba aqui, campeão brasileiro de Mortal Kombat. Campeão de Mario Golf do Nintendo Wii U. Premiação, cartucho letal e forte. É a versão japonesa do cartucho letal em força aí, ó. Em segundo lugar, Alan Spring! Quero ver você pegar e ver esse jogo agora, que é difícil. Não contou, né? Nem só de Mortal Kombat vive o outro. Agora vai ter que pegar os bandidos aí, ó. Meter bala nos bandidos nesse jogo. Agora chega o risca-zói. Atenção. Valendo aí, mano. Agora vai. Todo mundo comigo. PlayStation. Em primeiro lugar. Sujo, vindo de Mairink. Levando a terceira medalha do dia, mano. Esse Dego alemão não vai levar nada. Minha suja aí do Benzé. PlayStation é campeão. Campeão! Aí sim, hein? Bendel, esqueminha sujo, hein? Primeiro, o segundo. Valeu, galera! Daqui a pouco vai começar qual torneio? Qual torneio daqui a pouco? Agora! Super Nintendo? Ah, aquele é da hora, hein? Ô, Eduardo, organiza aí esse daí, o Pai das Chaves. Cadê? Faz as chaves desse torneio, vai ser 4 contra 4. Eu vou comer alguma coisa e tô morrendo de fome. Agradecemos o serviço do seu Binho Lixeira. Não é que manda o que é verdade.
Resolve lá, resolve. Superou.
caneta. Segura a prancha. A caneta, peraí, peraí, baixa, peraí. Essa aqui é minha, pode ser sua, tudo. Só sem querer. Vê aí, qualquer preço. Vem aqui, mas faz negócio. Só sem palavras, só. Nossa, esse slowdown, hein? Vixe, mas tá meio slowdown? Mas não é assim. Mas tem esse jogo que é o primeiro jogo que eu coloquei, foi esse?
Não vai tentar. Tipo de bola. Não, tava sim. Então, você mais um. Você mais. Joana, oi, dá aqui esse lapisador. Toma. Já vai roubar. Pega com ciúme. Como que é o nome? Puderinho. Ah, sim. É Puderinho? Rapaz. Oi, Nelly. Top hacks ali. Cadê, Eduardo? Dá folha. Tá aqui. Sorte. Cadê os oito que faltam? Só porque senão aqui vai passar. Cada chave passa um, né? Certo. Aqui, cada quatro, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vamos ficar seis pra ter final. Pra final. Na verdade, essa chave vai levar vantagem. Porque aqui passa dois, passa dois. É. Aqui tem oito. Pode passar dois aí? Não, pera aí. Vamos pensar. Deixa eu pensar. Mas aqui vai passar um. Vamos fazer a logística aqui. É, tem que passar 8. Né? Aqui vai chegar no final 4. É, tipo. E aqui mais 4. Mais 8, né? Só que tem menos pessoas. Então tem que. Aqui passa 1 e aqui passa 8. Isso aí, teoricamente tem que passar 1 e 4. Certo. Mas aí, por falta de game, ou você quer que passa 1, 2, 3, 4, 5, 6 e a final pode ter 3. Mas não vai dar mais uma até. Vai ficar mexendo. Na primeira batalha, Jefferson, Atomic, Alemão e Ana. Coloca o Mário no ar. Testa certinho os controles. Ana, você é a primeira. Dá uma de primeira, não? Vai lá. É a 4, peraí. Tem que clicar no 4. Coloca aqui os controles aqui, ó. Um em cada banco. Chegou. Oi. Se der tempo, eu pego. Sai fora! Porra, pegou o primeiro pedaço. Agora você sabe, né? Olha. Pular, sair do cogumelo, pegar a moeda. Tô almoçando agora, gente. Ah, oi! Quem vai ali? Ali é o alemão. Não, fala quem é, tudo de novo. Alemão. Jefferson, Atômica, Alemão e Ana.
Vê se tá tudo certo aí os controles. Movimento dos bonecos, vê se tudo deve estar ok. Peraí. Cada um se acha aí. Quem é o segundo ali que tá se mexendo? Alemão, alemão, terceiro. Mas tá com chute aí, o alemão. Alemão, sai do celular, mano. Não, tá pro lado, tá pro lado. Não, peraí. Testando, né? Ó, vai começar de novo. Cada um se acha, depois que se achar a gente joga. Ó, dá kit. Dá kit. Aperta aí. Você sabe, né? Agora eu vi. Esse é melhor, segura aqui, pula aqui. Segura aqui, pula aqui. Parte dele. Só calma. Um de cada vez, você. Se mexe. Achou seu boneco? Achou seu boneco? Achou seu boneco? Achou? Então tá valendo. Todo mundo se achou. Vai. Pegada ficou pequena ali.